trazer uma perspectiva decolonial. O que que significa essa perspectiva decolonial? É uma perspectiva sobretudo antirracista. Mas não é um antirracismo qualquer. É um antirracismo libertário. Então, decolonial contribui para o anarquista no sentido de entender que a raça é organizadora da nossa sociedade, da civilização, da nossa economia, da política, de tudo raça e racismo. E a libertária contribui no sentido de dizer: olha, o Estado é uma instituição que nasceu para te matar, te aprisionar, te subordinar, te fazer apenas como produtor de riqueza para os governantes brancos. É uma camisa de força que nos é imposta. Olá, gente! Boa noite a todas, todas e todos. Sejam muito bem-vindos aqui ao canal do CPDEL. Estou muito feliz em novamente estarmos aqui, estamos retomando as nossas atividades, né? Enfim, enorme prazer mesmo, mesmo, mesmo. E hoje com a aula sobre François Farol. Mas antes de começar a aula, tem mais um um videozinho aqui que, que o CPDEL fez, a Dênia Vou colocar para vocês um videozinho rapidinho, hein? Vamos ver. Pá, caramba, a gente está melhorando de Ei, qualidade a cada dia. <laughs> agradecer a André, agradecer o Caio, que estão aqui ajudando. Deixa eu dar um salve aqui para todo mundo que está assistindo. Caramba, já tem gente para caramba, muito, né? muita gente boa, né? Reinaldo, Neiva, Sandra. e rapaz, a lista está é enorme. Mariana, Renata, é, Fábio de Sá, é, Patrícia, Gil, Dásia, Rosiane... Anne, Guilherme, Poli, Arthur, opa, boa noite, que prazer estar aqui, deixa eu ver aqui um pouco, opa, deixa eu botar até essa aqui, ficou bonita essa aqui, da professora Cláudia, beleza, beleza, obrigado professora, muito obrigado, é. deixa eu ver aqui, Rede Mulheres Presente, opa, maravilha, Vamos chegando, sejam bem-vindos, esse é o nosso canal. Ih, rapaz, tá meu amigo do Catarse, hein? Boa noite, Catarse, valeu, irmão. Tranquilo, estamos juntos. Né? Dá um salve aí para todo mundo que a gente está começando. Boa noite, Charlene, né? Margarida, Lenilso, grande Lenilso, que vai mudar de time, vai virar fogão, vai deixar de ser Vasco. <laughs> Opa, Aguiar Júnior, boa noite, Aguiar sempre presente, Holanda. Gente, a lista aqui está enorme. Se eu botar todo mundo, a gente não começa essa aula hoje, né? Então, quero um beijo maravilhoso para todo mundo. Obrigado por estarem aqui. Opa, deixa eu ver aqui agora. Deixa eu ver esse. Beleza. Valeu, Cláudia. E aí, peraí, aí. deixa eu tirar. Opa, beleza. Gente, então, é, hoje a gente dá início agora à nossa última live do ano, né? É, desse ano, que foi um ano. É, a gente começou muito bem o ano, né, com vários dois cursos de extensão, né? a gente aula na pós-graduação, aula na graduação, utilizamos esse canal aqui, tem muita coisa aí produzida. Agradeço a todos que participaram, todos que nos acompanham aqui. Né? E depois teve uma passagem bastante conturbada um pouco da minha própria vida, né? questões de racismo, de discriminações que eu sofri, mas a gente está se recuperando e espero retomar com toda a força o canal no ano que vem. Né? Esse canal ficou esse tempo parado, mas é bom saber que estão todos aqui né, é, nos apoiando. Eu agradeço todo o apoio que recebi durante esse tempo inteiro, tá bom? Gente, eu preparei uns slides aqui para vocês. Ah, tá. Essa aula está sendo transmitida tanto aqui pelo YouTube, quanto pelo Facebook também, né, na minha conta pessoal no Facebook e também na conta do, do OTAL, né, Observatório do Trabalho na América Latina. Lá está no Facebook. Então, o que tiver aqui, tiver lá, todos sejam muito bem-vindos. A gente está aqui cheio de coisa. Aí, deixa eu tirar agora essa barca aqui. Beleza. Vou, vou colocar aqui. Preparei para vocês um é, um slide, né? PowerPoint, para apresentar aqui. Então, deixa eu agora me familiarizar aqui. Deixa eu colocar. Eu vou ficar bem pequenininho. Opa, Casa Grande. tema da, da aula de hoje é A Casa Grande vai Tremer. Pele negra, máscaras brancas de franjfolão, né? Aula pública. Eu Estou aqui caminhando com vocês. É. Então, enfim, é isso. Vamos para o debate. É, deixa eu ver mais uma coisa. Ah, tá. Essa aula pública. Deixa eu até contar um caso para vocês, né? Essa aula pública aconteceria há um ano atrás, na verdade. É, era uma das primeiras aulas que eu queria ter é, feito né, no canal. É, mas em função de uma série de outras coisas de demanda, né, das aulas para pós graduação aula para graduação, acabou que a gente foi deixando para depois e os alunos me convenceram a fazer essa aula hoje, né, E estou muito feliz por tá colocado, ter colocado ela aqui. Ontem, por um acaso, ontem é, fez 60 anos da morte desse guerreiro que é o Franz Fanon. Daqui a pouco eu vou colocar a foto dele aqui para vocês, né? É, 60 anos da morte, dia 6 de dezembro né? ele morreu por leucemia nos Estados Unidos mas daqui a pouco eu vou falar um pouco do Fanon e não, nada mais oportuno do que a gente tratar hoje da aula do Fanon da teoria do Fanon esse livro que é um grande clássico do pensamento é, é político, social mundial, não é só brasileiro né? mundial né? E enfim, é isso eu quero tratar hoje aqui com vocês então vou apresentar as teses do autor Vou discutir capítulo por capítulo, que vocês possam ter uma noção do significado e como que o Fanon produziu sua teoria, produziu sua perspectiva. E no final, eu vou tratar um pouco daquilo, dos conceitos que o Fanon trouxe para discutir o meu caso. O caso é o caso que, que aconteceu na UFRJ é, de discriminação profunda e talvez a gente possa dialogar um pouquinho com a tese do Fanon. Tudo bem? E ao final espero que vocês comentem aí, coloquem aí os comentários e ao final eu posso responder as perguntas, as questões para vocês aqui hoje no chat e para aqueles que são meus alunos, né? É, a gente vai fazer ter uma aula mais particular sobre essa aula de hoje, né? No privado na semana que vem, tá bom? Ok, podemos começar. Então, poxa, muito legal. Opa, deixa eu ver aqui, né? Opa, Marcelo Guimarães é o a BPN e pede presente. Opa, seja bem-vindo, irmão. Tamo juntos, né? Boa noite para todos. Eu falo Juiz de Fora. Pô, tá o Brasil todo aí, muito legal saber. Gente do Brasil inteiro assistindo, né? Deixa eu colocar aqui também da Poli. Opa, só escutando todo mundo que colabora com as discussões. Bacana, beleza? Vamos lá, todo mundo, Silva, por sempre presente. Nosso querido Cello, né? que nos ensina cada dia. Opa, beleza? Júlia Gato. E aí, é isso, gente. Não não dá mais para eu é falar mais um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Minas, Minas Gerais também está presente. Beleza. Vamos para a aula? Deixa eu ver aqui. Opa, eu que agradeço. Então, lá, vou ampliar aqui o slide e a gente vai para esse debate. Espero que seja profundo e que a gente possa, efetivamente, cumprir um papel histórico de trazer a teoria do French falon Bom, então, deixa eu passar aqui já o slide. Então. Primeiro ponto é esse, perenegro, até eu quero até ampliar essa aula. Na verdade, é uma dívida minha, né? É uma grande homenagem. Que eu quero fazer a todos os alunos negros é, da, da UFRJ e todos os alunos pobres das periferias desse país e aí da UFRJ e do outro país. E quero dizer para vocês uma coisa que eu costumo falar para todos os meus alunos, né? É, os seus saberes, as suas experiências e as suas culturas. São muito importantes para oxigenar as nossas universidades. Sim, a entrada de alunos negros, de alunos indígenas, de alunos pobres, de modo geral, tem sido uma entrada fenomenal e tem oxigenado, e trazido. Não se deixem abalar por aqueles racistas que dizem que buscam te discriminar, né? dizer que a sua cultura não importa, a sua altura é menorizada. Não aceitem isso. E por isso, essa aula do Franz Fanon hoje. É justamente para impulsionar isso. Hein? Você que é negro, indígena, é pobre, né? branco pobre, inclusive também, que tenha essa noção aqui, está, estará bem acolhido aqui. ok? É, então, deixa eu... Beleza, passa logo para outro slide. Isso aqui eu já falei um pouquinho. E aí eu quero começar. A passagem mais importante do François Fanon, a meu ver, eu quero começar com essa que é muito impactante, muitíssimo. Eu vou ampliar esse slide para que a gente possa ver melhor. É, e quero ler aqui com vocês. Né? É, ele está tratando. Vou até sair da imagem, tá? E aí vou. Para eu ler melhor com vocês. O conceito de não ser né? subhumano, né? dois conceitos que o Fanon traz para o nosso debate, né? é, e a experiência da sua relação com uma criança branca, ou seja, ele cria essa ideia do conceito de não ser, o do conceito de subhumano, a partir da experiência que ele teve com a criança branca na. Na França, né? em Lyon. Né? Então, vamos ler aqui o, é, a passagem que está no livro, é, no capítulo 5 do livro dele, tá ok? Vamos lá. Então, primeiro, é, ele escreve: Olha o preto, mamãe, um preto. Cala a boca, menino, ele vai se aborrecer. Não ligue, monceiro. Ele não sabe que o senhor é tão civilizado como nós. O menino branco se joga nos braços da mãe: Mamãe, o preto vai me comer. Aí o Falão diz, né? Meu corpo era devolvido, desancado, desconjuntado, demolido, todo enlutado naquele dia branco de inverno. O preto é um animal. O preto é ruim, malvado, feio. Olhe, um preto. E continua aqui no outro slide. Nas proximidades do branco, no alto, os céus se desmantelam. Debaixo dos meus pés, a terra se arrebenta sobre o cântico branco branco toda essa brancura que me calcina no mesmo momento compreendi duas coisas identificava meus inimigos e provocava escândalo tendo o campo de batalha sido delimitado entre entrei na luta veja é, esse ponto aqui é fundamental para gente poder entender todo esse livro do franz Fanon, essa passagem é, essa passagem está escrita é, no capítulo 5. Daqui a pouco eu vou explicar. O meu capítulo 5, por um acaso, foi um artigo que ele escreveu no um ano anterior do livro. Né? E esse artigo deu, acho que ele teve essa iluminação para escrever todo o livro e publicar esse livro. E, a partir desta experiência dele como uma criança branca, que é uma criança que a gente espera toda a inocência, né? a criança já estava embebida por uma perspectiva racista, o que é muito lamentável. Obviamente a culpa não é da criança, a culpa é da sociedade que educa essa criança, a culpa é da sociedade que ensina essa criança a ser racista e a discriminar e ter medo do outro em função da cor da pele do outro. Essa é uma sociedade doente, vai dizer Frantz Fanon. Tudo bem? A partir disso, dessa simples passagem, o Falão cria esse conceito de sub-humano, que eu utilizo muito aqui no canal, não só eu, mas vários outros intelectuais pelo mundo inteiro utilizam o conceito de sub-humano, que era o conceito, que era a forma de tratar negros e indígenas em particular. Tá? Ou seja, ou, além do sub-humano, o falão também utiliza o conceito de não ser, ou seja, nesse momento que a criança. o chamou, ficou com medo dele, achou que ele ia comer a criança, que que ele, ele sentiu não ser. Ele não era equiparado a um branco. Ele é equiparado a um não ser, a um sub-humano. Percebam? Essa perspectiva vai, vai moldar muito do pensamento anticolonial. Hoje o pensamento decolonial também se vale dessa perspectiva e obviamente por todo o movimento negro que vai trabalhar nesse sentido, tá? Então, eu queria começar com isso com vocês, porque acho que aqui no curso de Ciências Sociais vocês devem entender e saber trabalhar com conceitos e entender como esses conceitos são engendrados, foram engendrados, como ele foi criado, em que, conce... em que... Em que contexto ele foi criado, etc. Tudo bem? Então, é, esse é o primeiro ponto que eu queria tratar com vocês. E o um segundo ponto é que a partir dessa constituição do não ser, o que o Falão já disse imediatamente? Tá? Ele... Vamos ler, vou colocar aqui para a gente poder ler. O isolamento. Nessa época, desorientado, incapaz de estar no espaço aberto com o outro, com o branco, quem impiedosamente me aprisionava, eu me estancei para longe, para muito longe do meu estar aqui, constituindo-me como objeto. O que isso significa para mim? Senão um desalojamento, uma extirpação, uma hemorragia que coagulava sangue negro. Sobre todo o meu corpo. No entanto, eu não queria esta reconsideração, esta esquematização. Queria simplesmente ser um homem, entre outros homens. Queria ter chegado puro e jovem em um mundo nosso, ajudado a edificá-lo conjuntamente. Assim, veja, então aqui ele já. Veja, a partir desse abalo que ele sofre na sua psique. É, que um corpo negro, que há pouco eu situá-lo martinicano na França sofre esse preconceito profundo, ele se sente isolado, completamente deslocado da sua natureza humana. E eu queria, ou seja, começar a partir daqui para a gente poder entender Frantz Fanon, tá? Bom, e aí, bom, esse foi só um introito muito rápido, né? Essas duas questões, portanto, a gente entendeu o que é o conceito de subhumano agora, a gente também entendeu o conceito de não ser, né? espero que vocês tenham entendido qualquer coisa, a gente pode debater, né? e também do isolamento que se faz com relação ao negro, obviamente, o um negro que está né, num lugar onde habitado majoritariamente por brancos. Né? Sim, então. Depois eu vou fazer outra discussão sobre isso que ele faz traz para a gente no capítulo 4, se é esse o ponto, só de ser estar no lugar onde é majoritamente obdado por bancos, ou se isso é fruto do colonialismo. Aliás, já vou adiantar para vocês que é fruto do colonialismo, mas depois a gente amplia esse debate. Tudo bem? Bom, eu quero também destacar para vocês aqui: ele vai utilizar muito o MCZ, né? e a epígrafe do livro é esta, que eu já, é linda, maravilhosa, eu quero colocar para vocês, a gente poder ler aqui também. Falo de milhões de homens em que deliberadamente inculcaram o medo, o complexo de inferioridade, o tremor a prostração, o desespero, o, de, o servilismo, M.C. Zé, né? Bom, é, M. também é um é, é um teórico, né? um poeta martinicano né? do mesmo quer dizer, também como o Frantz Fanon, também martinicano e também viveu parte da sua vida na França, né? E ele escreveu esse livro maravilhoso, um discurso sobre o colonialismo, com o qual aliás eu quero dar uma aula para vocês. Me comprometo a dar uma aula sobre o discurso colonialismo do MSC Zé, para vocês também poderem desfrutar desse, desse procedimento, a gente poder debater. Tá? Bom, então, é, é disso. Essa é a epígrafe do livro, falando de milhões de homens aqui, deliberadamente, colocar o medo, o tremor, o complexo inferioridade. É disso que a gente está falando e é disso que é o estado do racismo. Tá? Bom, é, bom, mais um ponto aqui. E aí, sim, bom, feito esse introito, agora vamos situar quem foi François Fanon, para depois discutir suas teses propriamente, né? Então, nesse slide aqui já está preparado. Então, ele é um afro-caribenho, né? Nasceu dia 20 de julho de 25, na Martinica e morreu em 6 de dezembro, ou seja, ontem, como eu falei no início da live, fez 60 anos da sua morte nos Estados Unidos, né? Porque ele foi para os Estados Unidos porque ele foi fazer o tratamento da leucemia que, que o o abalava naquele momento. Né? É, bom, um homem de grande coragem e brilho, são os biógrafos, é, as pessoas que falam né, da vida dele, ele lutou na Segunda Guerra Mundial, foi condecorado duas vezes por bravura, ele foi lutar ao lado da, da França, né, de, defendendo o exército francês dos nazistas. Né? E é muito curioso isso, se eu até ampliar um pouquinho aqui a slide, é bem curioso que ele luta na França, Contra os nazistas, e ao lutar na França contra os nazistas, é, que os nazistas, a gente sabe, né? eles criaram a ideia de raça, raça ariana, de que eles eram superiores do que os outros europeus, é isso? É, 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 veja, é importante ratificar aqui, embora seja o tema da nossa aula, mas essa raça ariana nunca existiu, tá? foi uma invenção dos nazistas para justificar a, o domínio sobre toda a Europa e sobre o mundo, que era a proposta de Hitler e companhia. Bom, então, ou seja, os, os nazistas criaram toda uma ideologia racista, racista, efetivamente, a partir da ideia de raça, a partir de uma, de uma, de uma fake news, né, vamos chamar assim, de uma falsa notícia, uma falsa história. Criaram, inclusive, uma, fizeram uma criação da história da tal raça ariana para justificar o extermínio dos outros europeus e o domínio mundial. E François Fanon, quando está na Martinica, que é um território até hoje francês, aqui no Caribe, Daqui a pouco eu vou mostrar um mapa para vocês. Ele se colocou... para Não, se alistou e foi em defesa do exército francês. Chegando lá, na França, ele percebeu que os soldados brancos, franceses, tinham privilégios que os soldados das colônias francesas, negros, não tinham. E aí já foi o primeiro impacto dele. Ao perceber, caramba, eu estou aqui defendendo, estou numa luta antirracista contra o nazismo, mas aqui Onde eu estou defendendo também tem racismo. Tem tratamento diferenciado para negros e para brancos. Perceba? Esse é um racismo que a gente vai chamar, que eu chamo, e vários teóricos chamam de racismo institucional, né? porque é praticado pelas instituições. Mas depois a gente pode focar, voltar a esse tema. É, e aí, bom, de qualquer forma, ele lutou bravamente, foi condecorado, etc. Né? Depois ele também. Deixa eu ampliar de novo o slide para a gente poder ver. Depois ele também foi. É, se juntou às forças de resistência do no norte da África, né? em particular na Argélia. Tá? Em particular na Argélia. Ele foi um grande... Daqui a pouco eu vou explicar. Né? Ele também foi chefe de hospital na Argélia e lá também lutou pela independência da Argélia. Né? Não só da Argélia, como os países do norte da África, como está mais à frente, né? Tunísia e outros, pela independência do colonialismo. Né? Sim, isso já no século XX. Bom, e, depois da guerra, ele retornou à Martinica e conheceu o MCZ. Então, esse é um fato aqui também importante. E aí tem, é, eu trouxe aqui lá do, do, do prefácio do, desse livro, né, do Lewis Gordon, né, ele fala, trouxe um prefácio que colocou no prefácio do povo Akan, né, da região do Golfo, de, da Guiné. É, Os sábios são sábios de nascença, não se transformam em sábios. Né? Então, esse é um ditado do povo Akan. Dizer, então, com referência ao próprio Fanon, né? Por quê? Porque o Fanon escreveu esse livro que a gente está lendo, estudando hoje aqui, com 25 anos de idade. Percebam? Quer dizer, isso também é bastante significativo. Então, se você tem hoje 25, 20, 30 anos, não não hesite. Tem ideias, escreva suas ideias, conte suas próprias histórias. Eu acho que é isso. E principalmente se você tem uma história particular, popular. Popular, acho que isso é muito importante. Enfim, está aí François Fanon nos dando exemplo disso. Né? É, bom, é, quem foi François Fanon, um pouco mais aqui, né? Então, ele. Cria... Ah, tá. Na própria França, assim, teve, depois teve a criação do movimento da negritude, né? sim é importante dizer, quer dizer, negritude vem da palavra negre né? na França, que negra é uma palavra muito ofensiva quer dizer ser o equivalente aqui a nosso criolo ah você é um criolo né quer dizer você, ofensivamente né que é como o racistas trata ah você é criolo e aí que com esse movimento francês de vários estudantes naquele momento histórico criaram é pegar o termo negro que era negativo e positivaram assim, criaram a ideia de é, é, é negritude né? assim, e colocaram isso como algo positivo para tentar uma, buscar uma valorização da cultura e dos costumes negros, etc. etc Então, acho que isso foi, é um dado importante para a gente trazer. Além disso, nos anos 40, ele começou a estudar medicina em Lyon, tá? e cortou aqui um pouquinho, mas começou a estudar medicina em Lyon, tá? é, na França. É, depois, seu trabalho de final de curso foi rejeitado que, aliás, é esse livro que a gente está aqui trabalhando foi rejeitado enquanto tese final, né? e aí é já uma demonstração de racismo, e principalmente porque ele critica o racismo. Depois ele publica seu livro Pele Negra, Máscaras Brancas, alguns anos depois, dirigiu o departamento de psiquiatria de um hospital na Argélia. Tá? É, e também se transformou como membro da Frente Nacional, Frente de Libertação Nacional da Argélia. Né? Então, esses foram é, um pouco suas ações, seus é, passos né? lá do, do Franz Fanon. Bom, agora vamos falar, pensar aqui muito rapidinho, né? aqui eu queria. A gente pouco estuda a Martinica, né? Então, quero dizer, Martineca está aqui é, no, no Caribe, né? aqui é, na América Central. É uma ilha. Não sei se dá para vocês. Se vocês conseguem ver meu cursor, mas é uma ilha aqui que fica é, aqui um pouco acima da Venezuela, abaixo do Porto Rico, né? Então, uma ilha é bem pequena, que é onde saiu Franch Fanon e MCZ. Bom, aqui está falando Isso sua equipe médica na Argélia, um trabalhador de 53 a 56, tá? É. Se dá para ver aqui, né, nessa fotozinha. E aí eu quero agradecer ao Caio que conseguiu esse arquivo para mim. Obrigado, Caio. É, e aqui também, aqui, só para situar, né, a Argélia, no norte da África, tá? e aqui tem a foto dos combatentes da Frente de Libertação Nacional da Argélia. Da Argélia tá? é, também achei importante colocar. Aqui, mais uma vez, está a questão da é, a África subsaariana. é o que está em, em amarelo aqui, né? Amarelo é o um amarelo escuro, né? E aqui está o norte da África, né? Então ele tava o Falão lutou, na verdade, nesse norte da África, aqui na, na Tunísia, né? De onde chegou o, o corpo dele, que depois os soldados transportaram para Argélia, tá? tá Marrocos, Líbia, Egito, né? Essa aqui, olha, sobre a África, tem um, um, um vídeo aqui no canal, é né? que eu falei, tem aula sobre comunalismo africano, para quem tiver interesse depois. Faça, é, procura aqui no canal um pouquinho disso e eles vão ter mais detalhes. E aqui tem o Fanon em uma conferência de imprensa em 52 na Tunísia, né? junto com outros africanos, né? é, esses. Quer dizer, só para vocês terem noção, né? os africanos do norte da África, na região que eu falei, que na subsaariana, eles têm, não são tão retintos né? quanto os africanos subsaarianos, né normalmente, não é uma regra, mas normalmente são assim, por isso aqui, mas todos são africanos tá? é, na Tunísia. E aqui também está a Argélia, o mapa, e, e o transporte do corpo do Fanon realizado pelos, é, pelos guerrilheiros né, do exército, dos exércitos de libertação, seja da Argélia, seja da Tunísia, contra o colonialismo. Tudo bem? É, essa morte aconteceu em 61. Bom, agora vamos entrando propriamente na, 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 na obra do Fanon e nas suas referências teóricas. Só um para um colinho d'água. Bom, então, é, o primeiro ponto aqui é, é as obras do Fanon. Esse artigo, A Experiência Vivida do Negro, é um artigo de 1951, que é o, virou o capítulo 5 desse livro que a gente está lendo aqui. O livro é Esse Pé negra Máscaras Brancas. Né? Depois, ele se mudou para a Argélia e assume a direção do Hospital Psiquiátrico, né? como já falei para vocês. Depois, ele escreve, postumamente, na verdade, publicado o livro dele, o, Os Condenados da Terra. Que eu também me comprometo a dar uma aula sobre os Condenados da Terra aqui, né, futuramente para vocês. É um livro muito mais combativo, vamos dizer assim, né? do que esse, que esse que vai falar muito mais da questão é, psicanalista do racismo. Né? E o outro também vai falar de racismo, mas é um livro mais combativo, Condenado da Terra. Bom, é... e aí o Pensamento não virou referência é, para diferentes escolas né? do pensamento é, é, negro, e aí é anticolonial, decolonial. Referência em pensamento de medicina, né? medicina, enfermagem, é claro, para os negros, né? inclusive dentro da própria psiquiatria, que é onde ele era especialista, é, é, de sociologia, filosofia, história, cinema, né? e para diversos movimentos negros é, no Brasil. Muitos, muitos teóricos, muitos, muitos pensadores negros no Brasil se apropriaram do pensamento do Falão para construir suas teses. Né? Lélia Gonzalez foi uma delas, por exemplo. Tá? bom é... e aí o que ele utiliza no seu livro então ele vai utilizar muito o MCZ vai utilizar Karl Marx vai utilizar Lacan Freud Sartre né vai utilizar é, o Hegel também acabou que eu não coloquei aí mas Hegel e outros teóricos é, de maneira mais lateral mas esses são alguns dos seus principais ele fez residência médica junto ao é, do psiquiatra espanhol François Tosquelles né então ele também é, e daí teve toda uma influência junto com o Toscale que entendia o problema psiquiátrico como um problema social que não era um problema individual. tá a pouco a gente fala um pouco mais disso. Fez pesquisas na residência é, médica, né? Então é, para a gente poder também entender e trabalhos psiquiátricos, né? A doença mental do racismo segundo Fanon, deve ser tratado como um fator social fruto de relações sociais. Ou seja, não é um fator individualizado, como já falei. E devemos entender onde o sujeito está inserido, em que sociedade qual a sua história. Ou seja, essa obra do Fanon que a gente vai estudar hoje é uma obra fruto de um estudo clínico dele. É importante dizer isso para a gente poder compreender. Na verdade, o Fanon faz várias pesquisas, de estudos clínicos, seja ele quanto... Chefe de um hospital da seção psiquiátrica de um hospital, ou seja ele fazendo pesquisas com, anti, com pessoas que vieram é, do Caribe, da África, para a França, ou que foram, né? Do Caribe da África para a França, e aí ele pôde fazer esses estudos com os negros, principalmente, para chegar às suas conclusões. Tudo bem? Bom, então essa aqui é mais ou menos a introdução que eu queria fazer com vocês. Né? Ah, tá. E aí já quero agora começar o debate explicando um pouco o título do livro, tá? Porque é o título do livro Pele Negra, Máscaras Brancas. Né? Então, é, primeiro, é, primeiro ponto, é uma pele que está no primeiro aspecto aqui, uma pele e várias máscaras podem existir na sociedade colonial. Né? Quer dizer, veja, para a resistência, para a existência dos negros né, e o respeito dos negros em uma sociedade é, colonial, ele precisa, segundo Falon, é, colocar várias máscaras brancas para ele poder resistir e sobreviver. Ou seja, é uma pele negra e várias máscaras brancas. Ou seja, o corpo do Falon e suas relações sociais constituíram-se enquanto seu próprio laboratório para estudo. Ou seja, aquela passagem que eu abri no início, da criança Mamãe um Preto, aquilo foi uma experiência dele próprio. Né? Para entender o próprio racismo. Né? Ou seja, e aqui que eu coloquei o título dos capítulos desse livro: né? O Negro e a Linguagem, A Mulher de Cor e o Branco, O Homem de cor e o branco, e a branco e o Branco, né? sobre o pretenso complexo de dependência do colonizador, do colonizado, a experiência e vida do negro, o preto e a psicopatologia, o preto e o reconhecimento. Tá? Então, é desses agora que a gente vai tratar um pouquinho. Ou seja, quando ele fala de, de é, pele negra. Máscaras brancas né? são as máscaras brancas que a sociedade colonial exige que os negros as coloquem né? para a sua própria sobrevivência, para a sua própria existência. Perceba Não sei como é que isso é maléfico e vai entrar o ponto fundamental, que é o colonialismo. Né? Então, é um livro propositivo. O que, que ele está propondo, na verdade, é como sair do quadro, né? Do quadro de doença mental, que é o racismo. Então, veja. Ele, aí, ele, como psicanalista, né, psiquiatra, ele já coloca o racismo enquanto um quadro de doença mental. Tudo bem? É esse aqui ponto fundamental para a gente poder entender o livro do Fanon. E detecta um quadro de doença psíquica imposto pelo colonialismo que afeta tanto o negro quanto o branco obviamente de maneiras distintas. Tá? Então, veja: o que é, que é importante entender? A ideia, isso eu já falei em vários vídeos, repetindo aqui, a ideia de raça, raça foi criada pelo colonialismo, a própria ideia de raça, e, consequentemente, o racismo. Então, raça e racismo são criados pelo colonialismo e constitui, segundo falão, enquanto uma doença mental que precisa ser tratada. Neste livro, ele está propondo isso, no Condenado da Terra, ele vai fazer uma outra proposta que é o um enfrentamento violento. Se o colonialismo impõe, se impõe pela violência, ele vai lá justificar que deve ser defendido também pela violência. Deve ser extirpado pela violência. Mas isso é no outro livro que a gente vai, outra aula tratá-lo. Mas aqui, então, é... e a partir daí dessa ideia do colonialismo, ele traz um outro conceito. Qual seja, o conceito de alienação colonial. Veja, aqui eu quero que vocês compreendam. É, vamos lá. Então, esse, o Karl Marx, por exemplo, tratou do conceito de alienação. O que, que significa o conceito de alienação para o Marx? Alienação é quando, por exemplo, o trabalhador produz uma mercadoria tá? e essa mercadoria não pertence ao trabalhador, pertence ao seu patrão. Tá? Deixa eu ampliar aqui para o. Poder debater melhor com vocês. Então, o trabalhador produz a mercadoria, essa mercadoria que não pertence ao, ao a próprio trabalhador pertence ao seu patrão. Isso é o um conceito de alienação, ou seja, esse, a mercadoria, o produto do trabalho do trabalhador, não pertence a ele, pertence a outrem. A outrem ou a outro. Portanto, no caso, o capitalista ao é patrão. Isso é uma aberração histórica, constitui-se né? o é um conceito de alienação, que, aliás, o Proudhon... Né, José Proudhon já tinha dito antes do Marx por outros caminhos. Né? Sim. Tá? Só para a gente poder entender isso. Como que, ou seja, em resumo, o que está posto é como que o conceito, como que se apropria, como que o trabalhador produz algo que não lhe pertence. Isso é uma aberração. Essa aberração foi denominada por alienação. E, portanto, essa alienação do Marx, ou do, do Proudhon, do anarquismo, ela está nesse campo econômico. O que, que o Proudhon vai fazer? vai trazer esse. Proudhon, desculpa, o que o Fanon vai fazer? O Fanon vai pegar esse conceito de alienação e vai trazer para o campo das relações entre as raças, supostas raças, né? brancas e negras, por exemplo. E aí, portanto, quando ele traz isso, ele vai criar o um conceito de alienação, que não é uma alienação qualquer, é uma alienação colonial isto é, que foi imposta pelo colonialismo tá? e que transforma o negro. É? E por extensão podemos falar também do indígena como um não ser ou como um subhumano. Perceba então, assim, esse conceito de alienação colonial que afeta e muito, evidentemente o negro, tá? e muito negro. Mas que neste livro falou vai dizer que também afeta o branco, Por exemplo, quando o branco tortura o negro, ele também está sofrendo de um problema psíquico mental. Ele, veja ele deixa de ser humano nesse aspecto porque no fundo é ao cabo o Proudhon, neste livro está propondo o um novo humanismo Esse é o debate dele aqui de fundo a grande tese dele é propor um novo humanismo não o humanismo eurocentrado caracterizado pela hegemonia e pelo branco está no topo da pirâmide mas o humanismo em que você tem o respeito pelo outro, e que a cor da pele não faça diferença nessa ideia de troca é, entre enfim, troca das mais diversas percebo então assim então é, veja aí eu estou tratando de um outro conceito que vocês e até falar um pouco à frente estou adiantando ou seja o conceito de humanismo ou de um novo humanismo que o de, que o Fanon propõe é para justamente combater essa, esse outro conceito de alienação colonial então, qualquer coisa, a gente vai para esse debate daqui a pouco né? É sobre é, o conceito de alienação colonial e o conceito de é, novo humanismo. E, por fim, o quadro de doença mental deve ser tratado como resultado da doença social. Ou seja, esse doença mental racista né, deve ser tratada como uma doença social né, que faz com que os negros, né, negras, é, sejam subalternizados, tratados como subhumanos. Tudo bem? Bom, a gente... É, eu estou até vendo aqui que tem algumas perguntas, né? É... Bom, eu, depois eu, eu vou... Deixa eu... eu vou continuar. Acho ótimo você estar colocando aqui. Eu vou continuar aqui e depois eu venho para as perguntas para a gente fazer esse debate ao final da aula. Tudo bem? Mas não deixe de colocar, não. Coloque aí que depois a gente resgata isso. Vou pedir até é, é, o Caio e André que estão aqui ajudando que peguem essas perguntas para a gente poder ir para esse debate, que é, que é, o, que é maravilhoso. Bom... Um outro conceito que o Falão traz é o conceito de duplo narcisismo. Deixa eu ampliar aqui. É... Quer dizer, o que é o duplo narcisismo que o Falão trata é dessa obra? Ou seja, o branco está fechado na sua brancura, o negro na sua negrura, né? e alguns negros querem, custa o que custar, demonstrar aos brancos a riqueza do seu pensamento, a potência respeitável do seu espírito. Aí só uma interpretação psicanalítica do problema negro pode revelar as anomali anomalias afetivas responsáveis pela estrutura dos complexos. Trabalhamos para a dissolução total do universo, desse universo mórbido. Né? O que, que ele está que que tratando? O que, que ele, o Fanon está trazendo nesse conceito de duplo narcisismo? Né? Ou de narcisismo do, do branco do espelho? Qual é o ponto? Porque assim, o branco, segundo o Fanon, ele busca, ele só respeita aquilo que ele vê no espelho. Ou seja, ele só respeita o outro branco, que ele olha a si mesmo. Quando ele, a metáfora do espelho é quando ele está olhando a si mesmo. Ou seja, então o diferente, o negro indígena, né, que não reflete né, a própria imagem do branco né, no espelho, não deve ser respeitado. Né, quer dizer, é, nesse pensamento colonialista é, branco, né? é, é, eurocentrado. Ou seja, então, Falão está combatendo efetivamente isso, né? é, desse, desse narcisismo, e também vai dizer que o, o próprio negro, também nessa situação, encontra-se é, é absolutamente isolado. Né? Numa sociedade que é pautada, dominada pelos é, é, blancos, né, esse negro está completamente excluído. Né? Ele, por mais que possa. É buscar a valorização da sua cultura e não consegue em função do colonialismo existente. Bom, deixa eu avançar aqui mais um pouquinho, e aí agora a gente é, vou caminhar um pouco para a introdução do livro. Veja, isso aqui, eu trouxe primeiro os conceitos e agora quero introduzir. Na, já estamos agora na introdução do livro é, com vocês, né? Que é, que é aquilo que eu já adiantei até um pouquinho, né? o novo humanismo que, eu, que o Falão está propondo. Né? E aí, abre aspas, né? Não sentiremos nenhuma piedade dos antigos governantes, dos antigos missionários. Para nós, aquele que adora o preto é tão doente quanto aquele que o execra. Inversamente, o negro quer quer embranquecer a raça. O negro que quer embranquecer a raça é tão infeliz quanto aquele que prega o ódio ao branco. Em termos absolutos, o negro não é mais amável do que o tcheco. Na verdade, trata-se de deixar o homem livre. Essa perspectiva que o Fanon coloca aqui, ele vai abandonar no segundo livro dele, no condenado da terra, Mas aqui, em função desse novo humanismo, ele quer acabar com todas as diferenças entre cor da pele, entre raça, etc. Porque ele propõe e aí ele está embebido ainda de um universalismo, é? Mas um universalismo não um universalismo branco eurocentrado em que o branco esteja no domínio, mas um universalismo que seja múltiplo, mas que todos os negros possam ser respeitados, é, pelas outras culturas, como todos os indígenas, como todos os brancos também, é. Ou seja que não há uma que não que não ocorra uma sobreposição de um sobre outro, ele nega isso peremptoriamente é. ou seja, então nesse nesse sentido o pensamento do fanon não pode servir de base para qualquer tipo de exclusão de qualquer corpo de qualquer raça. Não com as raças, né? mas com qualquer etnia, né? É em qualquer momento sobe, tá Então, isso por quê? Porque aqui ele está propondo o um novo humanismo. Tudo bem? Isso é importante para a gente poder é, marcar. É, bom, e aqui tem, voltando ao conceito do livro, né? ao conceito de não ser, eu queria que vocês vissem como que esse conceito ele é criado. Né? Ou seja, nossos irmãos de cor creio em ti, homem. De todos os lados, sou assediado. Mesmo expondo-me ao ressentimento de meus irmãos de cor, direi que o negro não é um homem. Há uma zona de não ser, uma região extraordinariamente estéril e árida, uma rampa essencialmente despojada, um autêntico ressurgimento pode acontecer, né? Ou seja, então aqui ele está é, trazendo como que esse conceito de uma zona do não ser. É muitos autores, como eu falei para vocês, próprio Ramon Grossfogel que eu já apresentei um vídeo aqui mas Santiago Castro Gromes enfim vários outros teóricos do pensamento decolonial com o qual eu tenho alguma afinidade têm utilizado esse conceito de não ser do Fanon para sustentar suas teses tá ou seja então esse é um aspecto que eu gostaria de trazer aqui com vocês é, o negro quer ser branco né e aí ele disse se é, é, ampliar aqui né o branco incita-se a assumir a condição de ser humano. Ou seja, há aqui uma dicotomia iria fazer uma crítica daquele negro que quer ser branco. Embora a sociedade colonizada imponha isso aos negros, por razões óbvias, né? porque ser branco na sociedade significa ter privilégios que os negros não conseguem alcançar. Né? Então, ser branco na né? sociedade... Então, obviamente, os negros buscam ser brancos e sequer que dessa branquitude que os negros queiram isso embora ao mesmo tempo essa própria branquitude diga você nunca e jamais será branco como eu a branquitude fala por exemplo Entende? então assim, então é, e ao mesmo tempo o branco incita-se a assumir a condição de ser humano né? então esses é, são aspectos também que eu queria trazer né? E aqui tem a proposta do universalismo, né? que eu quero ampliar para vocês muito rápido. Estimamos que o indivíduo deve tender ao universalismo inerente à condição humana, mas para se chegar à solução é urgente a neutralização de uma série de terras sequelas do período infantil. E aqui, evidentemente, ele está dialogando com Freud, com Lacan, né? com a psicanálise. Então, esse, quando ele situa o problema do racismo e a negação do universalismo ele está nesse diálogo profundo aí com esses teóricos é, da psicanálise né bom aí tem outro aspecto que é raça e classe é né? eu ele não disse isso raça e classe essa foi minha leitura a partir do que eu li do que eu, a proposta eu vou ampliar aqui para vocês poderem é, ler junto comigo né antes de abrir o dossiê queremos dizer certas coisas a análise que empreendemos é psicológica. No entanto, permanece evidente que a verdadeira desalienação do negro implica uma súbita tomada de consciência das realidades econômicas e sociais. Só há complexo da inferioridade após um duplo processo, inicialmente econômico, em seguida pela interiorização, ou melhor, pela epidermização dessa inferioridade. Bom, então aqui, veja, como ele está falando de todo um processo, duplo processo de inferioridade, um econômico. Por quê? Econômico por quê? Porque os, a, o Estado branco, e aí vamos dar nome já aos bois, né? O Estado branco, a elite branca, os governantes brancos do Estado moderno europeu se apropria das terras nas Américas, se apropria das terras na África, transforma o negro em escravo, né? e se apropria do seu trabalho do negro, se apropria do trabalho indígena, se apropria do trabalho do branco, europeu, camponês também, e isso tudo é, significa uma apropriação econômica. Ou seja, é um, e ao, simultaneamente, em particular para o negro e para o indígena, você subalterniza, inferioriza esse negro indígena por questões econômicas, até porque esse negro fica despossuído dos seus meios de sobrevivência, né? que a gente pode chamar aqui de meios de produção, das suas terras. Eles não têm mais acesso a produzir riqueza, porque as terras são tomadas por esse Estado bélico, militarista, né? e justificado pelas igrejas, né? se apropria disso tudo né? e transforma o negro no, sub, no, no, no não ser, né? para usar o tema agora do final, ou no sub-humano. Agora já está isso claro. Isso é realizado também pelo processo de interiorização que ele está chamando de epidermização dessa inferioridade, ou seja, a epiderme, ou seja, a cor da pele será o marco fundamental desse processo. Veja, então, é, aqui a gente pode, embora não tenha dito, mas é se a questão é inicialmente uma inferiorização econômica, você pode dizer que se trata de uma inferiorização de classe também. E, obviamente, a epidermização, né? Dizer que é uma de raça. E aí vários teóricos, né? inclusive os teóricos do anarquismo negro, para citar aqui Lorenzo Comboa, por exemplo, né? a austin Alston, né? o Samba, enfim, todos os teóricos negros, nigerianos e, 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 e espanteras negras, alguns, né? é, eles vão criar, vão falar exatamente dessa relação da relação de, de dupla subordinação dos negros por raça e classe, por exemplo. Né? E vão aprofundar isso, isso também a partir de do um histórico é, que é realizado. E também tem aí parte do pensamento negro é, marxista, que também vai utilizar esses dois termos. Tá? Agora, obviamente, marxismo e anarquismo, eles caminham aqui, mas depois se diferenciam profundamente quando entra a questão do Estado, do autoritarismo, etc. Bom, mas esse é outro debate, eu não vou trabalhar aqui com vocês, mas o que eu queria mostrar é o papel de raça e classe é, que está posto para a Bom, capítulo 1. Um. É, e aí, veja, agora sim, agora a gente entrou na obra profundamente, e esse capítulo 1 ele é emblemático, e eu quero pensar aqui com vocês juntos, né? Eu acho que dá para a gente aprender muita coisa. É, o título do Capitão Negro e a Linguagem, né? E é, veja, aqui tem uma passagem, que é engraçado, o Falon tá está tá fazendo isso e eu me vi isso em diversas situações. Talvez vocês também tenham se visto, vão se ver quando eu é, ler essa passagem aqui. Vamos lá, vamos para a leitura. É. Abre aspas. Nos consultórios, os médicos sabem disso. 20 doentes europeus se sucedem. Aí os médicos falam: Sente-se, senhor. O que o traz até aqui? O que o senhor está sentindo? Aí chega um negro ou um árabe. Aí o médico, o mesmo médico, fala: Sente, meu velho. O que é que você tem? Onde está doendo? Quando não, disse o falou Você doente, né? perceberam a diferença? Ou seja, o um médico branco vai tratar o um outro branco de uma maneira educada, falando, correto, falando corretamente a língua. Quando vem o um negro, ele começa a utilizar gírias. E aí, meu velho, qual é? Deixa eu usar uma gírias aqui você, né? Qual é, irmão? Tá tranquilo? É isso. Chega aqui, senta aqui tá sentindo. Qual é a tua? Fala para mim. Tá com dor onde, compadre? Entende? essa maneira de tratar o negro, de tratar o árabe, de tratar o indígena. Aí agora chega um branco, eu, como o senhor está? Tudo bem? Tranquilo? Como posso lhe ajudar? Diga-me como proceder, que eu vou efetuar, é, a, a, vou, vou escolher aqui os melhores procedimentos para tratá-lo. Perceba, Ou seja, eu, eu falo, cara, em outras palavras, eu estou agora aqui fazendo uma caricatura, mas eu falo em outras palavras, está dizendo isso, assim, como que o negro na França e aí não só na França talvez muitos de vocês quiserem colocar aqui no chat se já quem é negro se já ocorreu isso né? esse tipo de tratamento diferenciado em que outras pessoas acham tipo o cara é preto então o cara é né? o cara é balando o cara vai falar no, no linguajar né ou então vai andar gincando, ou coisa do que o gênero assim. veja então isso é uma forma que é, é, é que o falou está colocando aqui de como vestir uma máscara branca perceba Deixa eu ampliar para a gentileza as, as outras duas partes aqui. É, se o negro comporta-se exatamente como um adulto, com um menino, usa a mímica, fala sussurrando, cheio de gentilezas e amabilidade. Não observamos esse comportamento em apenas um branco, mas em centenas, junto a médicos, agentes de polícia, empreiteiros dos canteiros de obra. Né? Ou seja, aqui está até a página, página 44, 45, para quem quiser depois ir lá assistir. Né? Então, assim, isso aconteceu a partir do estudo clínico do Falão. Lembrando de novo, o Falão é médico, então ele está na medicina, estudo clínico desse processo. Então, ele vai identificar todas essas questões né, junto aos seus pares médicos, como tratam os negros nos hospitais. Mas, para além disso, a sua pesquisa empírica. Ele acabou vendo como que tratam os negros, seja pela polícia, seja por, no próprio trabalho, né, nas empreiteiras. Né? A gente podia, não sei se a tradução foi ideal, mas enfim, nas empreiteiras para isso. Perceba a linguagem, ou seja, o que eu quero mostrar para vocês, o que o Fanol está trazendo para vocês? Que existe uma linguagem própria de tratamento com o negro que, embora querendo ser aparentemente gentil, é, na verdade, está o infantilizando, está menosprezando o negro. Perceba, é isso que eu quero que a gente compreenda aqui. É, e aí tem aqui, né é, é, que é o que o Fanon é, chama, né, fala petit negre, né há um preto. Né, é, é, aí eu vou ler aqui a passagem. É afligi-lo. Entretanto, pode-se argumentar que não há intenção nem desejo de afligi-lo. Concordamos, mas é justamente esta ausência de intenção, esta desenvoltura, esta desconstra... de const... descontração, esta facilidade em enquadrá-lo, em aprisioná-lo, em primitivizá-lo, que é humilhante, diz o faraó. Não se utiliza essa mesma forma com o alemão. Se eu tirar aqui minha mais para vocês poderem ver. Com o alemão, é, ou inglês, ou outro europeu. Veja, não se utiliza isso. Quer dizer. Você. Quer dizer, o que o Falon chegou à conclusão, a partir da sua pesquisa, é que esse. Você chega lá na França. Chega um alemão, obviamente o alemão não vai falar. Dificilmente o alemão vai falar perfeitamente o francês como nativo. Dific, dificilmente o inglês ou um russo vai falar perfeitamente o francês. E aí, Mas mesmo assim, o francês não menospreza esse é outro europeu, de outra nacionalidade, que fala outra língua. Mas ele. Menospreza o negro. Aí está todo o um racismo implícito. Tudo bem? Então, veja, é legal essas pesquisas que o Falão acaba descrevendo para a gente. Bom, é, deixa eu ver aqui. O negro e a linguagem, né, tem mais um ponto, se eu ampliar. Né? É, o negro tem duas dimensões: uma com o seu semelhante e outra com o branco. Não há dúvida de que, de que esta cisparidade é uma consequência direta da aventura colonial. Né? E o próprio negro tem uma linguagem próprio. Com os outros negros e fala diferente com os brancos. Ou seja, o que o Falcão está dizendo assim? Os brancos fazem isso os negros também. Isso, isso é resultado do quê? dessa aventura colonial. Obviamente, né, a fala que. A, a, a conversa que eu tenho com os meus amigos de Irajá né, é diferente da conversa com os brancos na academia. É isso que ele está dizendo. Percebe? É isso que está. Mostrando para gente essa diferença que é fruto cortada pelo colonialismo. Tá? Bom, é... Bom, agora o capítulo 2: né? é A mulher de cor e o branco. Né? E aí o Falão faz, faz, faz toda uma discussão sobre o papel da mulher negra né? e a sua relação com o branco. Né? E aí eu vou tratar aqui, e talvez as mulheres negras aqui possam ver e fazer a crítica, enfim, a gente pensar sobre isso, ver como o Falão trouxe. A partir da sua pesquisa empírica. Né? Deixa eu ampliar o slide. Neste capítulo de dedicado às relações entre a mulher de cor e o europeu, traz -se a determinar em que medida o amor autêntico permanecerá impossível enquanto não eliminarmos este sentimento de inferioridade. Veja, então o Fanon começa esse, esse capítulo falando do. Da, primeiro ele fala do quanto do quão é bonito um amor autêntico. E aí isso é até romântico, muito legal. Quem depois quiser pode dar a lida. Né? É, Para quem já leu, né? É muito romântico. Mas o problema é que o colonialismo ceifa essa possibilidade, impede a aplicação dessa possibilidade de um amor verdadeiro diante de um homem negro uma mulher branca, e mesmo diante de uma mulher negra e um homem branco. Né? E aí, pelos motivos que eu, que eu vou expor aqui para vocês agora. Né? É, Falando analisa. Então ele analisa, é, ele chega a essa conclusão analisando. É, as suas pesquisas e também analisando a obra de Maiotte Capécia. Né? É, e aí vai dizer: ela ama um branco do qual aceita tudo. Ele é o seu senhor. Dele ela não reclama nada, não exige nada, senão um pouco de brancura na vida. Eu o amava porque ele tinha olhos azuis, cabelos louros e a pele clara. Eu ia falar, perceba, o que eu o falo dizendo aqui é o seguinte: o amor desta mulher de cor sobre o homem branco não é um amor verdadeiro, é um amor imposto pelo colonialismo que faz com que esta mulher queira embranquecer sua própria plória. Não que seja um aspecto individual dela, mas ela não ama, não é que ela ama a pessoa, ela ama. A representação colonial. E essa representação colonial do homem branco é a representação do poder, do dinheiro, de dignidade, de vida boa, de respeito. Percebam? É isso que o Falange está colocando ali. E isso tudo, cortado pelo colonismo, impede um amor verdadeiro, embora pudesse existir um amor verdadeiro entre uma mulher de cor e um homem branco mas o homem branco também não pode, dado as circunstâncias. Ele vai citar vários exemplos. Ela falou quanto que essa mulher, ao acompanhar esse homem branco em festas, em cerimônias etc., ela é destratada, muito mal vista, pelos iguais brancos que é, ocupam aquele espaço etc. etc tá? é, E aí isso significa, o conceito que ele trouxe também, é um drama narcisista. Né? Ou seja, é outro conceito. Ele falou é, e por quê? Que, que drama narcisista é esse? É porque a riqueza e o poder são brancos, né? a mulher, essa mulher, no caso do estudo que ele está fazendo, essa mulher não se aceita negra é, e ela descobre que tinha uma avó branca né? e aí ela busca pelo embranquecimento da raça. O branco pode se dar ao luxo de dormir com muitas mulheres nas colônias. aí por isso, né? aí, nas colônias o número de mestiços é extraordinário. Então ele vai fazer uma discussão também a partir do, veja a partir do exemplo dele da Martinica nas Antilhas a partir do exemplo dele no Caribe e acho que se cabe muito para a gente no Brasil também ou seja então como um homem branco pode e tinha acesso a várias mulheres né, negras então você tem uma mestiçagem muito grande nesse processo né? então essa mestiçagem grande faz com que é enfim é é fruto desse poder, dessa riqueza do homem branco. Né? O homem branco pode tudo. Né? Ele pode dormir com várias mulheres, quanto é, é, o negro não. Né? Enfim. E aí ele é, esse aí é um drama narcisista. Vamos ampliar de novo para ler o finalzinho. Né? É, qualquer antilhana se esforçará em escolher nos seus flertes é, as relações, seus flertes ou relações o menos negro, né? Ou seja, e aí, é, veja, é isso, isso que eu falo está dizendo. Assim, então as mesmo as antilianas negras, elas preferem, né? Preferiam, segundo o Fonon, né? É, nos seus, que se a escolher, nos seus flats ou relações o menos negro. Por quê? Porque há essa doença mental, doença mental do racismo, né? Que é uma doença social, na verdade ela acaba abarcando a muitos a praticamente toda a sociedade e faz com que isso seja um flat então assim então faz com que esta demanda é de E aí claro a gente está falando do Fonal que está escrevendo na década de 50 né? é, na França a partir da sua experiência claro que hoje a gente tem muitos dados alterados etc a gente pode depois fazer esse debate mas eu queria trazer isso aqui né, com fiel a obra dele para a gente pensar sobre isso né? e tudo isso ele vai chamar de drama narcisista que é outro conceito que ele trata. Bom, é, deixa eu ver aqui. É, bom, e aí a negação da própria raça, né? É, abrindo parênteses, o, o falou vai dizer: "Meu estupor adolescente, quando uma, conhec quando uma conhecida ofendeu-se quando a, quando quando trateia, né? Você que é negra disse-lhe eu. Eu retrucou ela: negra. Você não vê que sou quase branca? Eu detesto os pretos, eles fedem." Eles são sujos, preguiçosos. Nunca venha me falar de pretos. Quem nunca viu isso no Brasil? Eu vi. Eu vi isso no Brasil. E vi isso quando eu era criança, quando eu era adolescente, eu vi isso. Vi colegas mais retintos do que eu falarem isso. Buscarem apresentar-se como não negro, negar a sua negritude. Cara, tem gente até hoje, Coloca no chat aí para ver se isso é uma verdade ou não, é, em vários lugares. Quer dizer, embora hoje tenha, sido, tenha algo positivo, tenha sido positivado, muito em função das cotas, o próprio reconhecimento de ser negro. Mas a negação da própria raça é algo histórico. No Brasil, infelizmente. O que, evidentemente, enfraquece uma luta antirracista. Por isso é necessário, mais do que necessário, que nós reconheçamos, enquanto negros, é mais do que necessário que as pessoas que não têm pele retinta se reconheçam e sejam reconhecidas quanto negras, que as pessoas sejam reconhecidas quanto negras, porque senão a luta dos negros diminui muito, é muito enfraquece muito. Né? Aliás, a própria Sueli Carneiro fala isso no livro dela: foi uma luta enorme para incluir é, os, é, os não retintos numa luta negra. Que isso engloba, consegue englobar mais de 50% da população brasileira. Isso é importantíssimo para a luta anti-racista. Tá? E, enfim, e obviamente que esses não tão retintos possam reconhecer esse quanto tal. Isso só fortalece a luta. Né? É, é, bom, essa é a minha, minha perspectiva. Né? Bom, sete anos de experiência e observações. E aí o Fanon vai trazer aqui mais um dado. É, qualquer que seja o domínio considerado, uma coisa nos impressionou. O preto. O escravo da sua inferioridade, o branco, escravo da sua superioridade. Ambos se comportam segundo uma linha de orientação neurótica. Assim fomos levados a considerar a alienação deles conforme descrições psicanalistas. Então, aqui ele está fazendo aí. Deixa eu botar uma agulhinho rapidinho. Estou muito feliz com essa live. Ih, daqui a pouco vai entrar uma musiquinha aí pra... do, do nosso intervalo. Se acabar isso aqui no um capítulo para outro, eu vou colocar mais um, mais um videozinho aqui, né? Que a Andréia fez, o pessoal da CPDEL fez para a gente discutir. É, então, qualquer. É, veja, então deixa eu até voltar aqui, que foi beber água. Né, ah, tá. Qualquer seja considerado uma coisa, o preto, escravo, ah, tá. Aqui ele está falando do duplo né, da sua experiência de observações, de quanto que negro né, e é, o escravo da sua inferioridade, que é o negro, e o branco escravo na sua superioridade quando na verdade não existe nada que comprove qualquer superioridade do branco sobre o negro ou qualquer inferioridade do negro com relação ao branco não existe biologicamente cientificamente isso não existe não existe isso é uma invenção foi uma invenção inclusive de cientistas no século XIX mas que a gente hoje nenhuma comprovação disso nem de inferioridade nem de superioridade de nenhum outro né? somos é, corpos com etnias, com culturas diferentes que devem ser respeitadas reciprocamente. E aí o Falão leva essa questão é, para a alienação que tem que ser discutida por vista da psicanálise. Né? Bom, é... e aí o capítulo 3, o homem de cor e a brancura. Né? É, nesse capítulo, o Fanon também, e aí vai fazer, vai resgatar muito daquilo que discutiu com a mulher de cor e, e, o, e o branco. Né? Então aqui é. Eu resumi só nesse slide, né, para a gente poder avançar. É, da parte mais negra de minha alma, através da zona de meias tintas, que me vem este desejo repentino de ser branco. Não quero ser reconhecido como negro e sim como branco. Ora, e nisso há um reconhecimento que Hegel nos escreveu, não descreveu. Quem pode proporcioná-lo, senão a branca? Amando-me, ela me prova que sou digno de um amor branco. Sou amado como um branco. Sou um branco. Seu amor abre-me o ilustre corredor que conduz à plenitude. Esposo a cultura branca, a beleza branca, a brancura branca. Nestes seios brancos que minhas mãos onipresentes acariciam, é da civilização branca, da dignidade branca que me aproprio. Bom, ele traz toda essa discussão a partir das experiências que ele viveu, e aí, e aí nós, veja. Nós temos muitos exemplos, inclusive, disso no próprio Brasil. Né? Muitos negros que, ao enriquecer, ao enriquecer, tomados por esse domínio, por essa alienação colonial, agora a gente já pode utilizar o conceito do Fanon, tomados por essa alienação cultural, procura uma mulher branca. Né? Talvez para se apropriar, para se sentir mais, para se sentir superior, para se sentir apropriado pela cultura branca, como o Fanon está dizendo aqui. Obviamente, pode ser por amor também. Não há nenhuma incongruência em um homem negro casar, namorar, amar uma mulher branca. Nenhuma incongruência nisso. Mas Fanon coloca essa discussão em voga para fazer esse debate. Para fazer esse debate. Acho que isso também é importante que a gente possa trazer isso aqui. Ou seja, por essa questão mais ampla aqui, que a gente viu com relação também à mulher branca. Tá? É... Antes do, do quarto do capítulo 4, sobre o pretexto complexo de dependência do, do colonizado, vou colocar aqui um videozinho, rapidinho, ver esse vídeo do intervalo, vamos ver, vamos ver se vai dar certo esse intervalo aqui do... Ah, moleque, a gente está se especializando aí. <laughs> Tomara que vocês tenham gostado aí. Quem gostou, dá seu like aí, compartilha esse vídeo para divulgar o saber, né? Dá seu like, comente. Vamos divulgar esse negócio aí. CPD, ó, mil por hora. Voltamos de melhor. Ficou bacana. Depois tem outro vídeo aí a gente fazer a propaganda, né? Bom, estamos <laughs> aí, tamo que estamos. É, aliás, hoje, deixa eu até, já que a gente deu uma paradinha, deixa eu avisar uma coisa para vocês que é hoje nós lançamos a nossa revista, lançamos a segunda revista do, do CPDEL que chama-se é, Read, né? Ou para quem quiser falar em inglês é Read, né? Que é sinônimo traduzido a leitura. É a Read que é a revista de estudos anarquistas e decoloniais. Né? Está lançamos hoje o primeiro número e está aberta para alunos de graduação também para militantes sociais. Então se você tiver interesse por favor envie para a gente vou pedir até o pessoal do CPDEL que puder compartilhar aqui o link da READ, né, para que vocês possam. Revista de Estudos Anarquistas e Decoloniais da UFRJ. E a gente está com chamada aberta já para o próximo lançamento do para março do ano que vem. E também temos a REL, que é a Revista Revista de Estudos Libertários, que também está aberta. A gente está, inclusive, com um dossiê aberto sobre corpos, sobre é, mulheres negras, sobre comunidade mais negros. Estamos é, com. É, Também, se puderem, depois vou pedir aí o cello e para divulgar. Beleza? Tamo eu estou feliz. Pô, esqueci para ter aberto hoje com samba, gente. Caramba! Eu quero voltar à normalidade da vida. Né? Então vamos. Mas vamos lá, vamos voltar aqui para o capítulo 4, que já estamos caminhando para o final aí da aula sobre o farol. Estamos é, avançando. Daqui a pouco tem outro vídeo aí. Tem outro, tem, vai ter uma musiquinha. Preparei do Bezerra da Silva, né? que a gente vai colocar aí é e um momento aqui importante daqui a pouquinho a gente vai colocar isso aí Vou pedir André para disponibilizar aí para mim por favor bom vamos lá capítulo 4. É... fala sobre o pretexto complexo de dependência do colonizado né? e aí é... e nesse capítulo o Fanon vem para fazer desconstruir né? as teses do é... Manone, Segundo os quais o colonizado teria um complexo de dependência. Né? Ele vai utilizar muito nesse capítulo a MCZ né? como sua principal fonte. Então, isso eu quero também é, tratar com vocês. A MCZ é maravilhoso. Selecionei umas passagens aqui ótimas, que acho que dá para a gente pensar bastante. Aliás, eu já vou começar com uma delas agora. Né? É, não vou nem crescer, já, já, não vou nem ficar grande para vocês já verem. Vou ler para vocês. Não há no mundo um pobre coitado linchado um pobre homem torturado em quem eu não seja assassinado e humilhado. Quase que eu falei um para que coisa linda, é e falou não há não vou repetir, gente, isso é profundo. Não há no mundo um pobre coitado linchado, um pobre homem torturado em quem eu não seja assassinado e humilhado. Gente, isso é de. Puta, maravilhoso, tá? Bom, então começando aqui com o Falon, que abre esse epígrafe, né? Falou com o MCZ e mais uma do MCZ. Vamos ampliar para a gente poder ler. Quando ligo o rádio e ouço que na América os pretos são linchados, digo que não mentiram, Hitler não morreu. Quando ligo o rádio e ouço que judeus são insultados, desprezados, massacrados. Digo que nos mentiram, Hitler não morreu. Quando ligo, enfim, o rádio, ouço que na África o trabalho forçado está instituído, legalizado. Digo que, na verdade, nos mentiram, Hitler não morreu. Cara, isso aqui é de uma pancada, de uma grandeza. Né? É, sabe que o MSS é a poeta, né? a gente percebe aqui a, a, a beleza né, desse poema. Aí. Enfim. E mais um, né, sobre o um discurso do, sobre o colonialismo. Vou ampliar para a gente ler e depois a gente vai para o debate. É, então, um belo dia, a burguesia foi acordada por um choque terrível. As Gestapos, Gestapos era a polícia secreta do, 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 dos nazistas, tá? em plena atividade, as prisões cheias, os torturados inventando refinando, discutindo ao redor dos cavaletes. As pessoas se espantaram, ficaram indignadas. Diziam, que coisa estranha, Bah, É o nazismo, isso não vai durar. E esperaram, alimentaram expectativas, esconderam de si próprios a verdade. Sim, é apenas o nazismo. Mas antes de sermos as suas vítimas, fomos os seus cúmplices. Este nazismo aí, nós... Nós o apoiamos antes de sofrer o seu peso. Nós o absorvemos, fechamos os olhos, legitimamos, porque até então ele só tinha sido aplicado a povos não europeus. Preste atenção nisso aqui. Este nazismo nós o cultivamos, somos responsáveis por ele, por seus disfarces, por sua penetração, sua infiltração antes de absorvê-lo pelas águas avermelhadas de todas as fissuras da civilização cristã e ocidental. Cara, isso é espetacular. Eu tinha que botar isso aqui para vocês, eu tinha que ler aqui. O que, que ele está dizendo? Isso, vocês todos perceberam, isso é uma crítica profunda ao eurocentrismo que concebe apenas o nazismo como uma aberração da humanidade praticado na Europa, quando na verdade o que o Mercedes está falando? Que esse nazismo foi praticado no mundo todo pelos próprios europeus. O nazismo não começou, ou seja, o nazismo, ou a repressão, ou o colonialismo, ou, ou, a, ou a covardia, não começou, né? Não começou com é, Hitler e seus ancestrais. Começou com a conquista das Américas e da África. Ali, quando os povos europeus calaram diante do que estava acontecendo na África e nas Américas, ali estava a Constituição do nazismo. Estava a aprovação do nazismo. E é por isso que eu digo, eu quero afirmar aqui para vocês com todas as letras, por isso que esse pensamento moderno, eurocentrado, e aí citando Maquiavel, Hobbes, Maquiavel não, Maquiavel antes, né? mas Hobbes, Locke, né? Rousseau, Stuart Mill, Montesquieu, Tocqueville e companhia, quando esses autores não tratam não criticam o que está acontecendo nas Américas, não criticam veementemente a escravização de corpos negros na África, o que está acontecendo nas Américas extermina dos povos indígenas. Eles são coniventes. É isso que a Mercedes está dizendo com outras palavras. Percebam? E é contra isso que nós temos que nos é, é, revoltar. Contra, inclusive que as nossas universidades, eu vou dizer aqui de novo, as nossas universidades estão embebidas por esses autores racistas, colonialistas, modernos, capitalistas e estadolátricos. Cabe a nós fazermos essa crítica. Cabe a nós chamarmos MCZ para o debate. Cabe a nós chamarmos Fanon para o debate. Cabe a nós chamarmos Abdias Nascimento, Lélia Gonzalez, Ailton Krenak, Copenaua para o debate. Júlio Guató, Flávio Gomes, meu amigo, e diversos outros teóricos brasileiros e fora do Brasil para esse debate. É isso que nós precisamos oxigenar essa universidade. Mas isso a gente vai conseguir quando tivermos interesse nesse conhecimento, quando os corpos negros estiverem ocupando aqui, quando os corpos pobres e os pobres, pelas cotas, estiverem ocupando aqui. Por isso, nós já temos que começar a nos preparar para a luta do ano que vem. A luta pelas cotas, pela manutenção e, se possível, ampliação das cotas para oxigenar e fazer justiça nesse país. Então, já quero lançar o lema aqui disso: todo apoio às cotas, né? ampliação das cotas, inclusive. E ampliação de universidades públicas, gratuitas, de qualidade, referenciadas não no eurocentrismo, mas referenciadas aqui nos nossos saberes antirracistas, antistadoláticos, anticapitalistas e libertadores. Queria deixar esse sinal aqui para vocês antes que eu me esqueça de fazê-lo, tá? Bom, daqui a pouco a gente vai colocar uma outra musiquinha, porque a música acaba me inspirando a falar melhor. Eu me sinto muito melhor, ainda mais quando eu escuto um samba, então, puta merda, que maravilha. Mas, enfim, vamos lá, vamos passar de MCZ. É, é... Ah, agora é o Bizer da Silva, não sei se. Deixa eu ver se a gente consegue. Ah, não sei se o André conseguiu botar aqui o link. Consegue botar aqui o link no backstage para eu. Adicionar a música do Bezerra da Silva? Não sei, vamos ver. Se ela conseguiu eu coloco. Se não conseguir, a gente tenta o Bezerra da Silva em outro momento. né? Mas por que eu vou ter que ver a Bezerra da Silva? Eu quero deixar esse claro, é claro, é escuro para vocês aqui. Vou ler depois eu comento. Muitas vezes fomos detidos em pleno dia por agentes da polícia que nos confundiam com o um árabe, mas que se apressavam em se desculpar quando descobriam a nossa origem. Isso o Fanon está dizendo. Quando eu vi muitas vezes fomos detidos em pleno dia, eu lembrei, obviamente, de do, um dos melhores teóricos, melhores teóricos, melhores que muitos professores, doutores das nossas universidades ocidentalizadas, muito melhor, Zé da Silva. Ninguém representou melhor o saber popular, o saber da periferia, da favela do Rio de Janeiro, do que este, este, este homem é uma saudação, viseira. Eu não sei se eu consigo botar a música aqui, mas depois, se for o caso, eu coloco essa música, né? Que ele fala exatamente isso, né? Ele fala exatamente como que ele subiu o morro. É toda vez, que, toda vez que ele descia o morro do galo, eu tomava uma dura. Os homens voavam na minha cintura, tentando encontrar aquele três-oitão. Mas como não achavam, ficavam Ficavam é, perdidos, mas não me soltavam. Me levavam, mais uma vez, me botavam no camburão e me levavam para averiguação. Cara, é coisa linda, enfim, agora até me perdi um pouco. Mas é, é isso, Bezerra da Silva. Não tem nada mais popular. Às vezes é melhor ouvir Bezerra da Silva do que ler dez livros de história. E surgiu aqui, peraí. aí. Eu acho que agora... Deixa eu botar... Gente, que isso aí, que delícia. Um de dos maiores teóricos da nossa atualidade é Bezerra da Silva. Claro, vão me criticar, vão falar, etc. Né? Vão, vão... É aquele racismo que a gente conhece. né? Mas é isso. Que orgulho, muito pra... muito, muito, muito feliz em conseguir botar o bezerrão aqui. Né? E várias músicas dele. A gente podia botar. Ele subiu o morro sem gravata, dizendo que gostava da raça. Foi lá, tendia tendinha, bebeu cachaça, até bagulho fumou. Foi lá no barracão e lá usou lata de goiabada como prato. Eu logo percebia mais um candidato para a próxima eleição. É, e lá usou. Lá, porra, isso é fantástico, irmão. Eu não sou muito bom para cantar. Não. Vou pegar meu tantã ali vou bater com vocês. Aula é maravilhosa. Obrigado por vocês estarem aqui. E continua, vamos continuar. Deixa eu botar o Fanon de novo. Então, assim, não tem nada mais importante é, do que. Veja. Então, essa, agora voltando para conectar Fanon com o Bezerra da Silva. Vou até de novo, porque a gente perdeu. É. Fomos detidos em pleno dia por agentes da polícia que nos confundiu com o árabe. Veja, é isso sim. Então, o corpo negro, ele é alvo. E o, e o que o Falou está dizendo também não só o corpo negro, o corpo árabe também na Europa. Vocês sabem, sabemos que existe uma islam, islamofobia né? também contra o árabe. Existe um, uma fobia contra o indígena, contra o negro, contra o africano. E o colonialismo se estendeu inclusive até a Ásia. tá certo? Se estendeu à Ásia, só para a gente não poder esquecer disso. Tá? Isso foi tudo praticado por uma instituição chamada Estado. Estado moderno europeu. Esse Estado moderno europeu que praticou isso, que escravizou nossos antepassados, que matou os nossos antepassados, que garantiu os estupros dos nossos antepassados e que garantiu o extermínio e a tomada de terra dos nossos antepassados. Por isso que eu, eu defendo aqui o anarquismo negro. Né? Porque é uma crítica profunda a essa instituição chamada Estado, que é a instituição. Que a gente não pode, infelizmente, é, historicamente nos oprimiu e continua nos oprimindo até hoje, quando somos alvos da polícia. Mas deixa eu voltar aqui, senão a gente não acaba esse texto nunca. Né? A condição para o não europeu ser aceito. Né? Então, é, deixa eu ampliar aqui o slide. Daqui a pouco a gente vai colocar um outro videozinho aí. O André está aqui ajudando muito. A gente vai colocar daqui a pouco um bom vídeo, mais um, mais um intervalo. É. Na medida que o não europeu assume a conduta dependente, tudo vai às mil maravilhas. Mas se ele esquece o seu lugar, se por acaso mete na cabeça que quer igualar-se ao europeu, então o dito europeu se irrita e rejeita o audacioso. Que nesta ocasião, e neste caso excepcional, entre aspas, paga com um complexo de inferioridade sua rejeição da independência. Veja, eu quero, isso aqui é muito importante. Eu quero tratar com vocês, eu tenho dito isso mil vezes. Né? O que, que o Falão está dizendo? Aliás, foi legal, porque eu falo isso há algum tempo, agora eu vi no Falão, e o obviamente falou falo muito antes do que eu, mas eu posso até referenciar no Falon. Né? A elite aceita o negro desde que ele seja bonzinho. Obedeça, obedeça, não reclame, e aceite trabalhar subordinadamente. Para os brancos. Aceite seguir a cultura branca. Aceite seguir a religião branca. Aceite respeitar o Estado branco, autoritário, assassino, racista. Veja. Então, nessas condições, o, branco, o negro é muito bem aceito, o negro, o indígena, o asiático. Agora, se o negro se coloca altivo em igualdade de condições com esse branco, ele não aceita. De jeito nenhum. Ele logo vira brigão, desequilibrado, conflituoso e vitimista racial. Se ele fala que as coisas são racias, ele vira vitimista racial. É isso, é isso o papel dessa exclusão do colonialismo, da colonialidade do poder. Tá? Mas daqui a pouco eu vou falar do meu caso, a gente vai tratar disso um pouquinho lá. Tá? Bom, falou aqui é, cita o Sartre. Né? Quer dizer, antes de eu falar do Sartre, eu já vi professor. Eu já vi professor, não sei se você já viu, professor que pega a obra do Fanon, olha, a obra do Fanon. Olha, o, na, aí, na verdade, não é a obra do Fanon, oh, o Sartre escreve, escreve o prefácio do Fanon. Oh. Gente, que loucura. Eu já vi vários colegas falarem isso. Não é a valorização do Fanon, é a valorização do Sartre, que escreve a obra, o prefácio do Fanon. Portanto, a obra do Fanon é boa porque tem o Sartre como prefaciando a obra. Racismo epistêmico, isso. Colonialidade do saber, perceba? Quer dizer, são outros conceitos que depois eu vou tratar com vocês. Aliás, contei aqui no, no canal. Eu já apresentei esse conceito de racismo epistêmico, colonialidade do saber. Para quem quiser, procure o um vídeo aqui no canal. Se inscreva, aliás. Deixa eu pedir para vocês se inscreverem aí. Quem quiser. Peraí, deixa eu colocar até um trocinho aqui. É? Né? Vou botar um trocinho aqui, ó. Opa! é Isso. Aí, ó. Tem o troço aqui, é ficando profissional. Né? Mas, enfim. Então é isso, isso é e aí, bom. Então as pessoas valorizam muito mais o europeu do que o negro, óbvio. Isso é colonialismo, isso é colonialidade, tá bom? Então deixa eu ampliar esse, essa... mas essa passagem do Sartre é muito boa, tá? Que o Falon cita, não é verdade? O Falon citou, eu podia colocar aqui. Vamos ver. É. É, o que é que vocês esperavam quando tiraram a mordaça que fechava essas bocas negras? Que eles entoassem hinos de louvação? Que as cabeças que nossos pais curvaram até o chão pela força quando se erguessem revelassem adoração nos olhos. Cara, muito legal. Muito óbvio isso. o Estado moderno Europeu ele escravizou, maltratou, humilhou os negros, os indígenas. É depois que tirou a mordaça, ou seja, com a, com a abolição, queria o quê? Que essas pessoas ficassem felizes? e adorasse os seus hinos, adorasse suas bandeiras, adorasse seu, seu Estado, adorasse sua pátria, adorasse seu modo de vida, sua cultura, sua linguagem? Obviamente que não. O negro ciente do seu lugar, ele, obviamente, não vai é, aceitar algo desse sentido. Perceba? Daí a importância do negro, que a Bell Hooks chamou de negro colonizado, e o do negro que é ciente da sua história. É isso que a gente está tentando tratar aqui. Tudo bem? Bom, então vamos lá, é, caminhando para o final, os efeitos da colonização. Né? É, e aí, espera-se do colonizado que assimile a cultura da metrópole. Né? A colonização é o sepultamento da originalidade da cultura do colonizado. Ou seja, o que se estiver do colonizado que ele aceite a cultura da metrópole, que ele sepulte a originalidade da sua cultura. Né? E no próprio exército colonial, o papel, o papel dos oficiais senegaleses é transmitir as ordens do senhor do militarismo. Ao, ao aos colonizados, né? Ou seja, sempre o colonizado quer dizer, é os efeitos da colonização. É esse sempre você tem que assimilar a cultura. Nós, por exemplo, aqui estamos falando português, então nós assimilamos a cultura. Ao assimilar a língua, a gente assimila a própria cultura. isso já foi o primeiro corte, a primeira aberração que já existe. É nos tirar das nossas línguas, né? É... Bom, e aqui está, os brancos né, não se interessam, o que o falo está dizendo, né, não se interessam pelo problema negro. Né? Vou ampliar para a gente poder ler. Não sei, mas afirmo que, que aquele que procurar nos meus olhos algo que não seja uma interrogação permanente deverá perder a visão. Nem reconhecimento, nem ódio. E se dou um grande grito, ele não será nada negro. Não na perspectiva adotada aqui, não existe nenhum problema negro. Ou, pelo menos, se existe, os brancos não se interessam por ele, senão por acaso. É uma história que se passa na penumbra. E é preciso que o sol trans, trans, um, transumante que trago comigo clareie os mínimos recantos. Né? Então, assim, os brancos... O que o Falão está colocando aqui? Que os brancos não se interessam pelos problemas negros. Muitos buscam se apropriar da questão racial, Muitos, inclusive, se autoproclamam decoloniais hoje, por exemplo, se autoproclamam antirracistas, mas na hora de efetivamente tomar posição em favor de um professor negro que é excluído, por exemplo, de uma banca de concurso, ele não faz. Porque ele tem a branquitude para ele defender. Porque ele tem os compromissos deles políticos para defender. Porque eles têm as benesses, eles têm a instituição para defender os brancos, para se autodefenderem. Isso aconteceu muito efetivamente nesse meu caso, que eu vou abordar já já com vocês. Tá? É, bom, e aí entramos aqui no capítulo 5, né? é a experiência vivida do negro. E aí o que que o Falão está colocando para a gente? Né? O que é ser negro em uma sociedade colonial? Ele escreve de maneira. Bom, o que é ser negro em uma sociedade colonial? Né? Quer dizer, é, ser negro em uma sociedade colonial é ser subalternizado. É ser discriminado constantemente. É isso que é o ser negro na sociedade colonial. Percebe? É isso que o Fanon está colocando. E ele escreve de o Fano escreve de maneira ensaística, né? a partir da sua própria vivência. Isso é legal. Quer dizer, ele pega todos os momentos em que ele sofreu de racismo, e ele vai descrevendo isso a partir do seu racismo, do, assim, da sua própria experiência. Né? E o escreve de maneira primeira pessoa, de maneira ensaística. Né? E a partir, ele, ou seja, ele faz, aqui nesse capítulo que é. Veja, para quem quiser começar a leitura do Fanon, desse dessa obra do Fanon, eu sugiro, inclusive, começar pelo capítulo 5, tá? É, porque esse capítulo 5 foi aparentemente o que deu toda a linha do próprio, do próprio livro, né? E porque ele Esse capítulo foi aquele artigo que eu falei, foi escrito um ano antes, e depois foi é, colocado no livro, tá? E reflete sobre a dimensão, sobre o talma psíquico, tá? É, e ele, falou Falon, aqui ele descreve que ele foi um dos poucos negros né, na, na faculdade de medicina, né, é, imagina, na década de 50, na, na França, né, em Lyon, né, ser negro era uma construção colonial, ou seja, e aí vem um ponto que depois isso vai moldar todo o pensamento antirracista, é, ou todo não, grande parte do pensamento antirracista, né? Quer dizer é, que é não se nasce negro, torna-se negro. Isso é importante que a gente compreenda. Tudo bem? É, eu quero que vocês compreendam, não se nasce negro, torna-se negro. Tal como Simone de Beauvoir também falou que não se nasce mulher, torna-se mulher. É? Então, ou seja, essa discussão que hoje tem Maria Lugones, né, dentro do feminismo, ou mesmo dentro da questão, dizer, você, você torna-se negro ao longo do tempo. Isso é um ponto que o Falou traz. traz tá? É importante que a gente se aproprie disso para a gente pensar. E, portanto, a raça. É uma invenção do colonialismo, como já falei anteriormente, tá? É, bom, e quais são as marcas é, entre branco e negro? Então a, ambos sofrem do conceito de alienação colonial, tá? Conforme eu falei. É, e aí, veja, aí ele faz uma provocação. Qual é o papel do branco na luta contra a doença mental né, é, da alienação colonial? É quebrar o espelho narcísico, perceba? Veja, então o que o falão está colocando é que é fundamental é, a quebra do espelho narcísico. Se um branco quer colaborar na luta antirracista, ele deve quebrar esse espelho narcísico. Ou seja, não buscar ver no outro é, a si mesmo, mas sim reconhecer o outro como ele é. E aí o negro, evidentemente. Né? E aí o que o falão diz? O torturador branco é um doente mental. Né? É um doente mental. O branco precisa entender, compreender, respeitar o outro e a sua cultura. E, evidentemente, quando a gente está falando do outro e a sua cultura, a gente está falando né, de, toda, é, é, de todas as culturas, diferentes culturas. As diferentes culturas negras na África, por exemplo. Também quero que vocês compreendam. Nunca minimizem, dizendo que a África tem uma única cultura. Isso é um erro crasso, não façam isso. Existem diferentes culturas, e isso é positivo. Ter diferentes culturas na África, ter diferentes culturas indígenas, asiáticas, inclusive europeias, é positivo. O, o, o fundamental é que a gente respeite a cultura do outro. Ou seja, o respeito, a valorização do outro, que é o princípio da alteridade, é o fundamental em tudo isso que eu procuro tratar com vocês. Tá? É, procuro ensinar que respeitar o outro como ele é e não como a gente gostaria que fosse. Sem, evidentemente, a questão. Né? E aqui eu trouxe uma passagem do, do Debois, né? que é assim uma passagem muito boa né? e queria ler com vocês também embora não está no livro do Fanon, mas eu gostaria queria trazer do livro que eu também tô lendo né bom é, vou abrir aspas né entre mim e o mundo existe um questionamento nunca feito me aborda de uma forma meio hesitante me olha com curiosidade ou compaixão então em vez de perguntar de forma direta como é a sensação de ser um problema dizem coisas como eu conheço um excelente homem negro em minha cidade. Eu permita-me, é bom, depois eu falo, deixa eu continuar a leitura, depois eu falo. Para esse eu sorrio, eu demonstro ou demonstro interesse, ou abrando o fervor, de acordo com o que ocasião ocasião exigir. Ao verdadeiro questionamento, como é a sensação, sensação de ser um problema, quase nunca respondo, né? Do Bois, Almas do povo negro. Bom, esse livro também é um livro clássico, né? Do pensamento negro, é, enfim, do Wiley, viveu nos Estados Unidos, né? Foi uma, é uma referência para diversos autores negros nos Estados Unidos e no mundo, né? é, e queria trazer assim: como é, um, como é a sensação de ser um problema? É desta maneira que eu me sinto hoje. Estou me colocando hoje, na situação da própria UFRJ, eu como um problema. Um problema que? Por quê? Porque luta por direitos porque luta por justiça. E todo negro que luta por direitos, luta por justiça, constitui-se contra um problema. Todo negro que luta por dignidade é um problema. Ou é um problema em si mesmo por ser negro. Tem mais passagem que eu trouxe aqui. Agora eu estou passando um pouquinho para além do, do próprio Fanon, né? É, e aí eu quero, como Fanon, veja, eu vou até tirar isso, daqui a pouco eu vou mostrar de novo. Como o Fanon mostrou, debateu aqui com a gente, a partir da sua experiência de vida enquanto corpo negro, a partir da sua experiência né, é, é, de racismo que ele sofreu ao longo da história e de toda a pesquisa que ele fez diante disso, né, e é um estudo clínico que ele faz, psicanalítico, psiquiátrico, né, um estudo social, um estudo de medicina, de Medicina social, que hoje tem medicina social, antes não tinha. É, eu quero trazer aqui com vocês, para finalizar a aula, a minha experiência a partir da exclusão do meu nome da banca. E eu quero deixar isso aqui público para vocês assistirem, para vocês saberem e poderem divulgar para quem vocês quiserem. O que, que eu quero fazer aqui, o que, que eu vou mostrar para vocês, e obviamente eu vou, porque eu fui lendo o Fanon, e talvez muitos de vocês, ao ler a obra do Fanon, vocês percebam situações de que ele passou, que sejam as mesmas que vocês passaram, que nós passamos, que os nossos antepassados passaram. Eu sentia cada frase, cada parágrafo que eu lia do Fanon, sei porque esse caso está muito na minha cabeça, eu lembrava do meu caso, obviamente. E aí eu vou trazer, vou construir agora, vou trazer algumas passagens do Falon que talvez vocês se reconheçam nelas também, tal como eu me reconheci, tá? E aí depois a gente finaliza a aula, espero que a gente consiga mais uma musiquinha. Aí já peço até a Andressa se ela conseguir outra música bacana aí para gente. É, é, eu coloco, coloca aqui por favor para gente. Ih, cara, peraí. aí, que, que eu fiz? deixa eu fazer aqui trazer de novo o slide. Opa, beleza. Então vamos lá, passagem do Falon. Comigo, tudo toma um aspecto novo. Nenhuma chance me é oferecida. Sou sobredeterminado pelo exterior. Não sou escravo da ideia que os outros fazem de mim, mas da minha aparição. Quando me amam, dizem que eu fazem apesar da minha cor. Quando me detestam, acrescento que não é pela minha cor. Aqui ou ali, sou prisioneiro do círculo infernal. Caramba, olha. Veja, aqui já tem mais um conceito do Falão, que é o de círculo infernal. O que é isso, o círculo infernal? O racista, deixa eu ampliar a minha imagem aqui para vocês me verem. O racista dificilmente ele assume que é racista. Ele nega que é racista. Ele diz que exclui um outro professor da banca, não pela cor da pele, não por ele ser negro, não porque ele ser, é, julgar que ele é inferior. Mas exclui. A partir não, estou te excluindo, não é pela sua cor, não é pela sua raça, não é porque eu fui educado de maneira racista na sociedade que é racista. A sociedade, tem, tem gente que inclusive acha, a sociedade é racista. Admite, mas diz, mas eu não sou racista. Inclusive eu gosto, a minha empregada doméstica é negra, dizem eles. Eu tenho um motorista negro, eu tenho um amigo negro, amigo do peito, vou com ele para o estádio de futebol porque ele é negro. Vou para ele. Com... Eu adoro samba. E, inclusive, eu sou de Macumba. Eu sou de é, Axé. Falo várias coisas. Para negar a existência do racismo. Então, a exclusão da minha banca, a, minha, a exclusão do meu nome da minha banca, os colegas dizem que não foi racismo. Que foi longe de racismo. Vocês mesmos podem dizer se é ou não. Mas, enfim, a gente pode debater aqui e ampliar o debate. Mais um slide para a gente poder pensar. Né? É, a difusão da ideia que teria uma personalidade de violenta, uma personalidade violenta, antissocial, para justificar a exclusão da banca. Ou seja, é, é, a princípio, para me excluir da banca, os meus colegas falaram que eu era violento, que eu era antissocial, que eu me vitimizava por questões raciais. Né? E que eu era brigão. Inclusive disseram, você briga, está em todas as brigas do departamento, e para você tudo é racismo, e não existe racismo aqui contra você. Não existe racismo contra você, mas nós vamos te excluir da banca, tá? Mas não existe racismo nenhum, não. Você não é... Você, a gente está te excluindo da banca, mas não tem racismo aqui. Você é o único negro do departamento, mas a gente está Mas não tem racismo. É isso que eles falaram, com todas as letras. Percebe? E até hoje continuo dizendo que não há racismo. E aí, vou ler aqui o trecho agora para a gente poder pensar nesse aspecto. No início da história, que os outros fizeram para mim, abrindo abri um aspas, né, seu Se não dizendo? Colocaram uma evidência, o pedestal da antropofagia, para que eu me lembre bem. Descrevi os meus cromossomos como tendo genes mais ou menos espessos, representando o canibalismo. Ao lado do sex-linked descobrir o racial racial blanket. uma vergonha esse tipo de ciência aquilo que falou está fazendo a crítica é a, a ciência profunda mas eu compreendo esse mecanismo psicológico há dois séculos eu estava perdido para a humanidade eternamente escravo depois alguns homens vieram a declarar que tudo aquilo já tinha durado demais tarde demais tudo estava explorado previsto provado estabelecido ou seja, o que está tudo provado, estabelecido? Que o negro é violento, que o negro é desequilibrado, como colocou aqui. É desequilibrado. Não, Quando um dos membros lá falaram que... Da chefia? Falaram tem que ter um homem, tem que ter uma pessoa equilibrada para participar da banca. Não pode ser desequilibrado. A quem ele se referiu? Desequilibrado sou eu. É o negro. Aqui o Falon está trazendo esse aspecto, quanto que a ciência propalou isso enormemente. Então, esses meus colegas doutores, eles leram isso, aprenderam isso. Percebam? Inconscientemente ou não, reproduziram. Então, veja: mais um apego. Arrogância em pessoa, em raça. David Diop. É, Abrindo aspas, né, o O branco matou meu pai, pois ele era altivo. O branco violou minha mãe, pois minha mãe era bela. O branco dobrou meu irmão sob o sol das estradas, pois meu irmão era forte. Depois o branco virou-se para mim, suas mãos vermelhas de sangue no meu rosto cuspiu negro seu desdém, com sua voz de Senhor. Eu não quero o Alice na banca, ué. Ele é desequilibrado. Ele se vitimiza por questões raciais. Tudo para ele é racismo. Ele é brigão. Não tem condições de presidir uma banca. Percebam? Isso que foi dito para mim. Várias dessas palavras foram ditas para mim para justificar a exclusão do meu nome da banca do departamento. Continuemos aqui. A maioria do DCP votou pela minha exclusão da banca. Como ficou calada... A maioria do DCP votou pela minha exclusão da banca como ficou calada diante de uma humilhação pública. E ele é disse, falou... abre aspas, eu era odiado, detestado, desprezado, não pelo vizinho da frente ou pelo primo materno, mas por toda uma raça. Estava exposto ao irracional. Pessoalmente, eu diria que, para o homem que só tem como arma a razão, não há nada de mais neurotizante do que o contato com o irracional. Página 110. De minha parte, eu sabia bem como reagir. Se eu tivesse de me definir, diria que espero. Interrogo as cercanias. Interpreto a partir das minhas descobertas. Tornei-me. Um sensitivo disse o Fanon. As justificativas para a exclusão do meu nome da banca? Abre o Fanon. Abre aspas Fanon. Os pretos são selvagens, estúpidos, analfabetos. Havia o um mito do negro que era preciso, antes de mais nada, demolir. Não estávamos mais no tempo em que as pessoas se impressionavam diante de um padre preto. Tínhamos médicos, professores, estadistas. Sim, mas em todos esses casos algo de insólito persiste. Nós temos o professor de história senegalês. Ele é muito inteligente. Nosso médico é negro. Ele é muito cordial. Mas os pretos são selvagens, estúpidos, analfabetos. Mesmo que não tivesse nenhuma justificativa acadêmica para excluir meu nome. Mesmo que não tivesse nenhuma justificativa administrativa para excluir meu nome, os colegas resolveram excluir meu nome. A maioria é do meu departamento, todos brancos. O que é isso? Devemos pensar, né? Bom, é... coragem para enfrentar os brancos. E aí, farol, né? Vou ler aqui para vocês. Abre aspas, falou, eu colocava o branco no seu lugar, encorajado, eu enfrentava e jogava ali da cara. Adapte-se a mim, eu não me adapto a ninguém. O branco visivelmente bronqueava, mas seu tempo de reação ia ficando cada vez mais lento. Eu tinha ganho, exultava. O preto é um brinquedo nas mãos do branco. Então, para romper este círculo infernal, ele explode. O negro tem que explodir. Foi uma decisão por maioria do DCP disseram os acusados. Todos eles falaram isso. Foi uma decisão por maioria. Eles falaram, foi uma decisão por maioria. Foi maioria, se foi maioria, foi legítimo. Mesmo que o consune da UFRJ tenha uma lei, uma regra, na verdade, consune, 15 e 20, gravei até essa regra do consune, que as bancas têm que ter diversidade de gênero e de raça. Os colegas dizem, não, a nossa banca do concurso foi antes dessa resolução. Então ela não está não tá em vigor. A gente pode. Veja. Até quando a UFRJ tem uma regra que garante ter negros na banca, os meus colegas resolveram burlar essa regra, não seguir a regra. E saíram impunes. Impunes. É isso. Deixa eu ampliar aqui para a gente ler. Todos esses brancos reunidos revolvem nas mãos. Não podem estar errados. Eu sou o culpado. Não sei de quê, mas sinto que sou um miserável. Disse o Fanon na página 125. Sentimento de inferioridade? Não. Sentimento de inexistência. O pecado é preto, como a virtude é branca. É isso que nos ensinam. É isso que essas pessoas praticam e praticaram. Percebam? O negro é o miserável, né? Sentimentos de inferioridade? Não, é inexistência. Se eu sofri com isso, pouco importa. Né? Enfim, mais um, vamos, Outro lá. Estou acabando, gente. Mais força para lutar. Né? Falou aqui, foi maravilhoso, eu só via. Mais força para lutar, eu falo. Quando então eu tinha todos os motivos para odiar, detestar, rejeitavam-me. Quando então devia ser adulado, solicitado, recusavam qualquer reconhecimento. Desde que era impossível livrar-me de um complexo inato, decidi me afirmar como negro. Uma vez que o outro hesitava em me reconhecer, só vi uma solução: fazer-me conhecer. Então, é esse aqui o caminho que eu tive que fazer. E, obviamente, esse caminho foi feito sozinho, foi feito com o apoio de muitos colegas, alguns colegas do próprio DCP, que votaram comigo, ao movimento negro, de docentes negros da do UFRJ, à Câmara de Políticas Raciais. O Centro Acadêmico de Ciências Sociais, aqui eu agradeço, o Centro Acadêmico de Filosofia, né? a todos os professores antirracistas que lutaram e me apoiaram e continuam me apoiando, a todos os meus orientandos ao CPDEL, e criamos o Quilombo do Fixo, acho que isso foi uma grande vitória também, né? Para lutar e evitar isso. Mas, concluindo, gente finalizando, para gente quero ouvir vocês no debate. A articulação com os movimentos de corpos negros, né? Quer dizer. Eu me esquivo desse abre aspas de Fanon. Eu me esquivo desses escrutadores do antes dilúvio e me agarro a meus irmãos pretos como eu. Senti nascer em mim lâminas de aço. Tomei a decisão de me defender como boa tática que já sou racionalizar o mundo, mostrar ao branco que ele estava errado. É isso que eu estou tentando fazer até agora, mostrar ao branco que ele estava errado. É essa. Busca por essa justiça que eu tenho me encaminhado. E o Fanon disse isso com. Su... Engraçado, é porque se assim, eu fui lendo o Fanon e fui vendo. Talvez vocês se reconheçam nisso também. É isso que eu quero que a gente pense. O... Por isso que esse texto do Fanon é um clássico. É importante para a luta antirracista. Porque tudo isso ele passou também. Percebam? É? Bom, avançando aqui, quando aí tem outra. Quando o branco comete um erro. Ele é um menino. Como foi dito para mim? Não, deixa para lá, ele cometeu, ele é jovem, pesquisador, entrou agora na universidade, está no estado de probatório, deixa para lá. Deixa para lá, ele é jovem, ele não sabia que ele. Ele, na verdade, não é racista. Ele não quis te ofender. Ele não quis nada disso. Tenta passar pano. Agora, quando é um negro que faz o problema, esse negro é bandido. Vamos ler lá o Falão para gente ver se isso tem sentido. Sabia que se. Abre aspas, Falão. Sabia que se um médico negro cometesse um erro, era o seu fim e o dos outros que o seguiram. Na verdade, o que é que se pode esperar de um médico preto? Desde que tudo corresse bem, punham-no nas nuvens. Mas atenção, nada de bo bobagens por preço nenhum. O médico negro não saberá jamais o que, a que ponto sua posição estará próxima do descrédito. Né? E aí tentam impor um descrédito a mim por todas as vias possíveis e impossíveis o tempo inteiro. Tentam fazer isso. Criam contras-narrativas, soltaram cartas, etc, etc, etc. Muitas delas já são, na ampla maioria, mentirosas. Né? E aí, aliás, aqui a carta dos seis. Seis professores assinaram uma carta dizendo que não tinha racismo e dizendo que a banca, que eles votaram não contra mim, mas contra a, a, a inclusão de é, membros internos do AFJ. Aí o Falão responde aqui. No momento em que esquecia, perdoava e desejava apenas amar, devolveu me com a bofetada e pleno rosto minha mensagem. O mundo branco, o único honesto, rejeitava minha participação. De um homem, exige-se uma conduta de homem, de mim, uma conduta de homem negro. Eu acenava para o mundo e o mundo amputava meu entusiasmo. Exigiam que eu me confinasse. Que encolhesse. Né? Então, é, não só fizeram tudo aquilo que fizeram, como ainda soltaram uma carta, uma carta, justificando o que fizeram. Continuemos. Anulação da banca e a moção de desagravo do IFIX. Então, depois a banca foi anulada, né? por unanimidade no, no IFIX na congregação do IFIX, formulado por unanimidade. Depois que saiu na mídia, saiu uma série de coisas, né? E também foi é, uma moção de desagravo em meu favor foi aprovada também por unanimidade no IFIX, né? E aí vamos ler aqui. Através dos tempos disse Falón, vimos a religião católica justificar e depois condenar a escravidão e as discriminações. Mas ao reduzir tudo à noção de dignidade humana, eliminava-se o problema do preconceito. Os cientistas, após muitas referências, admitiram que o preto era um ser humano, em vivo, in vitro. O petro, o preto tinha-se revelado análogo ao branco. Mesma morfologia, mesma histologia. A razão assegurava a vitória em todas as frentes. Eu era readmitido nas assembleias, mas tive de perder as ilusões. Tá? E aí, o Wallace pode participar da banca, mas a chefia não pode ser afastada. A vitória brincava de gato e rato, ela zombava de mim. No plano das ideias, estávamos de acordo. O negro é um ser humano. Mas o branco, em determinadas questões, continuava irredutível. E, e aqui para o final, né? Uma acusação de incitar o um movimento negro e assassinar um racista. Soltaram até uma carta dizendo isso que eu estava acusando o movimento, que estava incitando o movimento racista, o movimento negro a assassinar, como se o movimento negro tivesse assassinado muitas pessoas na história do Brasil, que é outro absurdo. E aí, o que, que o falou disse aqui né, com isso? O preto não posso, madame. A Elise. O quê? Não posso atirar nos brancos. Não acredito. Eles vão ficar aborrecidos. Mas são brancos, madame. Então, porque eles são brancos têm o direito de te sangrar? O preto. Aí eu respondo: são brancos. Fechou o Então, quanto ao branco. Contra os brancos, contra os protegidos, dificilmente se consegue justiça e fazer qualquer coisa. Isso é racismo institucional. É o que dizem os livros. Né? E aí, fechando aqui: orgulho de ser negro. Disse o Falão: o branco estava enganado. Eu não era um primitivo, tampouco um meio-homem. Eu pertencia a uma raça que há dois mil anos já trabalhava o ouro e a prata. Emercezé. Quem eram esses homens que, através dos séculos, uma selvageria insuperável arrancava o seu país, de seus deuses de suas famílias? Homens afáveis, educados, corteses, certamente superiores a seus carrascos. Um bando de aventureiros que quebrava, violava, insultava a África para melhor espoliá-la. Ele sabia construir casas, seus costumes agradáveis, baseados na solidariedade, na benevolência, no respeito aos idosos. Nenhuma coação, mas assistência mútua. A alegria de viver, a disciplina livremente consentida, cara, coisa linda essa do, do Fanon e do Msezé, orgulho de ser negro, e é isso, orgulho que eu tô me agarrando aqui para continuar essa luta, né? Bom, deixa eu ver aqui, ah, é, agora tá, realmente estamos no final. Aí eu pensei trouxe também aqui o pensamento do brasileiro com Euclides da Cunha. Para vocês saberem como esses professores são educados e a nossa universidade é educada, vou ler para vocês aqui, terem a noção. O mestiço, essa é a citação do Euclides da Cunha, tá? no livro Os Sertões. O mestiço é quase sempre um desequilibrado, exatamente como me acusaram. Foville compara-os, de um modo geral, aos histéricos. Poderia ser equivalente, né? Brigão, conflituoso, né? Mas o desequilíbrio nervoso, em tal caso, é incurável. Não há terapêutica para este embater de tendências antagonistas, de raças repentinamente aproximadas, fundidas no organismo isolado. E o mestiço, mulato, mameluco ou cafuz, mesmo que um intermediário, é um decaído, sem a energia física dos seus acidentes ante... as... As... As selvagens, sem altitude intelectual dos ancestrais superiores. Ele revela casos de hibridez moral extraordinários, espíritos fulgurantes, às vezes mais frágeis e requietos, inconstantes, deslumbrando um momento extinguindo-se, prestes, feridos pela fatalidade das leis biológicas, chumbados ao plano inferior da raça menos favorecida, impotente para formar qualquer solidariedade entre as gerações opostas de que resulta reflete-lhes os vários aspectos predominantes no jogo permanente de antítese e quando avulta não são raros os casos capazes das grandes generalizações ou das sociais de os mais complexas relações abstratas todo esse vigor mental repousa sobre uma moralidade rudimentar em que se presente o automatismo impossível impossível das raças inferiores euclides da cunha e os sertões no subcapítulo intitulado Um Parentes Irritante. Vejam, Euclides da Cunha é um clássico do pensamento social brasileiro. E esses doutores eles leem o pensamento social brasileiro. E eles se informam por Euclides da Cunha e os Sertões, que têm a postura racista. Extremamente. E essa passagem de Euclides da Cunha que não é racista, eu não sei mais o que é racismo. Eu podia citar vários outros aqui que são racistas, Sérgio Buarque de Holanda né? e por aí vai. Né? Vários outros, mas não vou, vamos perder tempo quanto a isso. É, mas eu queria. É, enfim, eu escrevi aqui, isso, na verdade é eu mesmo que escrevi: né? pre... o pensamento de Jacó formou muitas gerações de intelectuais no Brasil e parece ainda prevalecer nos corações e mentes de nossa universidade. A inteligência brasileira continua a tratar mestiços e negros como desequilibrados e inferiores, sempre de maneira descontextualizada. Dão ênfase à resposta desequilibrada do negro, mas esconde a provocação feita a ele. Para a inteligência branca, o problema era a fuga dos escravos. A escravidão não era questionada. Oxalá possamos viver um tempo de paz e respeito para todos. Forte abraço, negro. E aí, a luta contra todas as formas de discriminações. Né? À primeira vista, pode parecer surpreendente que a atitude do antissemita se assemelhe Adonelgrófago, disse o Fanal. Foi um professor de filosofia de origem quem um dia me chamou a atenção. Quando você ouvir falar mal dos judeus, preste bem atenção, estão falando de você. Eu pensei que ele tinha universalmente razão, querendo com isso dizer que era impossível que era responsável de corpo e alma pela sorte reservada a meu irmão. Depois compreendi que ele quis simplesmente dizer um antissemita é seguramente um negrófobo. Né? E aqui, é... enfim, mais uma passagem. Né? Aquilo, claro, falando da questão do antissemita, enfim, do, do, da negrofobia. E as mensagens que premeditaram a exclusão do meu nome de uma banca do concurso. Falam: o branco quer o mundo, ele quer só para si. Ele se considera o seu predestinado deste mundo, ele o submete. Estabelece entre ele e o mundo uma relação de apropriação. O branco teve a dolorosa impressão de que eu lhe escapava e que levava algo comigo. Ele revistou meus bolsos. A alma do branco estava corrompida. Minha originalidade me foi extorquida. Chorei por muito tempo e depois recomecei a vida. Na verdade, acho que estou recomeçando a vida hoje com essa aula com vocês, mas chorei muito mesmo. Mas era perseguido por uma série de fórmulas desagregadoras. O cheiro, sugêneres do preto. O relaxamento, sugêneres do preto. A ingenuidade, sugêneres do preto. Essa é a luta a antirracista, que só parará quando tiver. E aí apareceu mensagem de WhatsApp que estava costurando para a banca, etc. Não vou nem entrar nesse mérito, né? porque é tão aviltante que teria até vergonha, né? vergonha, é, de, a, não sei apresentar isso numa aula para vocês. É. E aí, enfim, vou até postar aqui: tenta me convencer, aí só para finalizar mesmo, tenta me convencer a desistir de lutar por justiça e contra toda forma de discriminação. Aí abre o farol: um estropiado da guerra do Pacífico disse a meu irmão: aceite a sua cor como eu aceito o meu cotoco, somos dois acidentados. Apesar de tudo, disse o recuso com todas as minhas forças essa amputação sinto-me uma alma tão vasta quanto o mundo verdadeiramente uma alma profunda como o mais profundo dos rios meu peito tendo uma potência de expansão infinita né? sim continuo na luta com a potência infinita para isso continuemos na luta Disse o Falon, o preconceito de cor nada mais é do que a raiva irracional de uma raça por outra, o desprezo dos povos fortes e ricos por aqueles que eles consideram inferiores, e depois o amargo ressentimento daqueles que foram oprimidos e frequentemente injuriados. Como a cor é o sinal exterior mais visível da raça, ela tornou-se o critério através do qual os homens são julgados, sem se levar em conta suas aquisições educativas e sociais." As raças de pele clara terminaram desprezando as raças de pele escura e estas se recusam a continuar aceitando a condição modesta que eles pretendem impor. Não vamos aceitar. E aqui quero terminar com Conceição Evaristo. né? É. Vou ler a parte final então, Foi contra o Estado patriarcal branco burguês e no qual a mulher branca não teve e não tem nenhuma dificuldade de exercer a sua condição de mando, de poder. Ela não tem nenhuma dificuldade. Quem passa pelo fundo da cozinha dessas mulheres é quem sabe. Então eu digo que a gente tem modos de ação e modos de concepção totalmente diferentes. Linda é Conceição evaristo é. E para finalizar mesmo, como já me disseram que eu era é, filho de Xangô, é? Aí me passaram essas palavras aqui que eu estou passando hoje. Né? Rei Xangô disse: Palavra de rei é uma só: Enquanto não houver justiça, a guerra não acaba. Machado desce o terreiro, treme. Ojuobá, quem não deve não teme. Sambaro Salgueiro, de 2019. Quero aqui agradecer a todos esses grupos que me apoiaram nessa luta antirracista na FRJ. A todos vocês que estão assistindo essa live aqui por duas horas, né? A gente tem mais de 100 pessoas que já passaram por aqui. né? Então, estou muito feliz com a presença de vocês, com todo o apoio. Vou aqui para o abrir para o debate. Tem aqui, quero agradecer ao Coletivo Docente Negro, Servidores, Câmbio de Política Raciais, Educafo, Grande Frei Davi, Conselho de Milé, Associação de Pescadores de Negros, a BPN, Quilombo do IFIX, Frente de Estudantes Negros e Ciências Sociais, né? aos CACS, é? ao CAFIL. Né, centro Acadêmico daqui do IFIX, a Associação de pós graduandos da UFRJ, ao Encontro de Professores Negros e Negros Ativistas, e Militantes Antirracistas da UF, né, colegas do DCP que apoiaram a minha causa, Coletivo Alma Preta, Coletivo Graúna do Antes, Universidade de Cedrania Resiste, Associação dos Docentes do CEFET, Associação Carnavalesca Bloco, afro ludum Associação de Trabalhadores de Base, Sessão Rio de Janeiro e Bahia, TB RJ e ATB Bahia. Vou colocar uma musiquinha aqui e vou para a pergunta aí para a gente fazer esse debate, gente. Amo vocês. A luta, peraí, deixa eu ficar aqui agora. A luta não para, não vai parar enquanto não houver justiça. Para que nenhum corpo negro mais sofra o que eu sofri e que todos vários outros corpos negros sofreram daquilo que o Fanon acabou de escrever para a gente que sofreu, de Messeser e de vários outros teóricos pelo Brasil afora. Estamos juntos. Na luta antirracista, e aqui, quando o Machado bate, a terra treme e vai tremer sempre. E pode me chamar de brigão, de conflituoso, de desequilibrado, porque defenderei e estarei aqui sempre na luta antirracista. Deixa eu botar a música aqui, deixa eu ver, a gente coloca. Deixa eu ver aqui.

Pronto, voltei. Caramba, hein? propaganda e tudo do CPDL. Ficou show. Valeu, Andréa. Valeu, Caio. Estou voando. Bom, vamos lá, vamos então para as questões aqui. Deixa eu ver, caramba, tem muita coisa. Espero que vocês tenham gostado. É? Valeu, deixa eu ver aqui. É... botar aí agora para a Renata, beleza. Boa. Opa, valeu, Ana, obrigado. Valeu, gente. Tenda de livros. Opa, muito bom, tá aí, pessoal da Tenda de Livros, sejam bem-vindos. É? Valeu, Isadora. Deixa eu ver aqui. Valeu, Arthur. Pô, beleza. Opa, o Paulo Nilson aí já falando que a Mangueira vai ganhar de novo. É? Deixa eu ver aqui, beleza. Valeu, Yolanda. Valeu, gente, obrigado. Pô, muito bom estar aqui com vocês. Tem alguma questão? Não sei se tem. Se não tiver, a gente vai indo, acabando. Valeu, Sandra. Opa, que legal. Valeu, obrigado, Sandra Martins. Ô, oh, Ana Lúcia, luta não vai parar enquanto não houver justiça. Sobre isso, renasceu. Tamo junto. Valeu, Ana Lúcia Raia. Ah, é, muito bom estar contigo aqui. Opa, valeu, Alice. Opa, valeu, Gorete É isso. Ah, então tá, então acho que não tem questão, né? É, vamos vamos então, vou então concluindo aqui. Enfim, eu quero demais agradecer a vocês. A gente faz o debate com a turma, vou fazer o debate agora na nossa aula privada, né? E para todos que quiserem, comente aqui, compartilhe o vídeo, curta aí, quem puder curtir, quem, quem gostou dessa aula, quem quiser compartilhar um saber é, antirracista, né? Quem quiser compartilhar um saber decolonial, libertário, anarquista, é esse aqui é o lugar. Gente, olha que maravilha. Então deixa eu peraí, deixa eu colocar um, um coisinha aqui enquanto isso eu vou acabando. Deixa eu ver, deixa eu ver o que eu coloco aqui. De novo, deixa eu botar essa, essa aqui, nem sei qual é. A...